Until I broke the rules, my
sua atlética, com visibilidade a nível nacional, demonstrando toda a sua garra, a força da torcida, suas cores, o sentimento de pertencimento e o amor pelo que fazem, em uma nova era de reinvenção, enquanto se conectam a grandes marcas do mercado profissional de esportes. Isso é WebLOL. Conheça o maior torneio universitário de League of Legends do Brasil, em uma enorme integração entre as atléticas das 5 regiões do país. Prepare seu time, prepare o grito da torcida, prepare-se para essa euforia. Os confrontos vão começar. Opa! Ih! Quer ser invisível? Ah, tá! Você! Aê! Agora sim! Opa! Boa tarde! Salve, salve, Balsa! Salve, salve, internauta! Salve, guys! Tudo bom, queridos? Muito boa tarde pra todo mundo! Estamos aqui online mais uma vez para os playoffs da WebLOL. Fala aí, Fabrício, animado hoje ou não? Porra, entrando em órbita, né, pra variar, mas entrando em órbita, já abriu o meu Red Bullzinho, tá bom? Cara, eu vou... Já estou tomando de coco. Eu já estava vou aqui, com ó. Muito sono. Na moral mesmo. Vou... Lancei um Sugar Free aqui, ó. Sugar Free, bacana. Secando hoje, né? Mingão secando, zerou o carb. Sim. É, mas tô esquece, animado, tio. Né, cara? E aí, Caicão, esquece. Tá, rapaziada, salve Leparovan, salve. Bom, gente, muito boa tarde, então. Sejam todos muito bem-vindos a mais um dia de playoffs do Nacional da nossa querida WebLOL, beleza? Eu e Fabrício mais uma vez aqui trazendo jogos insanos pra vocês. Tamo aqui, gente, animadão, online, pra mais um dia aí que promete ser insano, hein, velho? Oh, o Graves que já tá aí, mandando seu chaquinho. É de bom olhar a boca de Zuscamp, claro. Ô, oh, Caicão, velho, esse aqui é só pros casters, né? Nem minha mãe e minha irmã relaram nisso aqui, rapaz. É verdade, em casa eu tomei também. Deixa eu mostrar pra vocês, então, gente, os confrontos do dia de hoje. Tá aí na tela, ó. Vamos começar agora, 1h30 da tarde. Avalanche, a UTFPR de Curitiba contra Direito em. Um confronto aí da Conferência Sul, velho. Tá tornadão hoje, velho. Ah, tá. UTFPR Curitiba contra Direito em 1h30 da tarde, começando daqui a pouquinho já. Depois teremos UTFPR de Pato Branco, a Pato Esports, o Ataduck White, contra a Enraizada Engenharia Florestal da UMBI, Universidade de Brasília. E depois, às 8h30 da noite, teremos UTFPR Toledo contra a Computação da Federal de Berlândia, a UFU. Esses são as três MD3 que vamos transmitir no dia de hoje, certo? Certo. Só jogão, só faixa preta nesse momento da competição. O negócio vai ficar louco. Deixa Timo open ou eu atiro. Aí, ai, galera, não, bem, né? Da comp UF, cuidado, velho. Sério mesmo. Não, é a da galera da Avalanche que vai jogar agora primeiro, né? É. Contra os amigos do psicopata. Agora teremos Avalanche, já tô entrando no lobby aqui. Avalanche contra Direito, hein? Quem vencer aqui pega a Was Devils, que venceu ontem a URGS, hein? Mais um confronto de Conferência Sul daí, velho. Só os sulistas online. Olha, tá todo mundo aqui. Viniscar, Greg Legal, Revenge, esses aí eu conheço. Corsa Quatro Portas tá aí também. Olha que bacana, velho. Toda galera aqui que eu já conheço.
Tudo uma galera que a gente já viu, né? Sim, já são de casa. Esses já são de casa, velho. Já. Já estão aqui no meu coraçãozinho, tá, gente? Então, contar para vocês, ó. Tivemos alguns jogos ontem, tá? Ontem tivemos a UFSCar Fire vencendo a Manguezal, Medicina UPE, lá do Nordeste, por 2 a 0. Tá nas quartas de final, pega o vencedor do jogo de hoje, o TFPR Toledo contra a Compiúfo. Quem ganhar, pega a UFSCar Fire. A UAS Devils venceu a URGS por 2 a 1 ontem, pega nas quartas de final quem vencer esse jogo aqui, Avalanche contra Direito Wayne. A Falcó Storm venceu a Atlete Aki, os Camaleões Furiosos, por 2 a 0 também. Joga as quartas de final contra quem vencer de Pato Branco e Enraizada, que vocês também vão ver aqui na live. E a ATCTC Krakens venceu os Bulldogs da UFRJ por 2 a 0. Pega quem vencer de Unesp Botucatu contra Unesp Bauru. Confronto das Unesps aí, velho. Justo, justo. Lembrando que os jogos transmitidos serão esses: TF Curitiba contra Direito Wayne, TF Pato Branco contra Enraizada, TF Toledo contra Comp UFU. Ó, Teve enraizada. votação. Teve votação, então não adianta a galera de Botucatu, de Bauru, colar e falar: porra, transmite Tá aí, as passada. Unesp! Tem que transmitir É, mesmo. velho. Não Só votou, votar, filhão. É não só votou, não vai votar. ter. Não É votou, não vai complicado. ter. É verdade, velho. Tem que votar, pô. Tem que votar aí pros casters, os melhores casters desse Brasil aí, que estão deixando todo mundo no chinelo transmitir o jogo de vocês, cara. É Aí vai ser isso. só racharia, velho. Vai ser só racharia. E é isso, guys. Estamos aqui online, certo? E antes de ir diretamente para a partida, eu quero falar um pouquinho sobre os nossos patrocinadores oficiais, cara. O primeiro deles que eu vou comentar é a Piratas, certo? Piratas, vocês viram o nosso uniforme lindo, maravilhoso, que agora estamos trabalhando os uniformizados, porque a Piratas está fechadona com a gente, trazendo produtos para a sua Atlética com a melhor qualidade disponível no mercado, beleza? O portfólio dos caras é gigantesco, tá passando alguns exemplos de produtos que a Piratas trabalha, faz para a sua Atlética aí, beleza? Então, se a sua Atlética ainda não tem aquela camiseta diferenciada do esporte, aquele uniforme lindo, aquela blusa, aquele moletom, aquele corta-vento, boné, abadá, tudo. Tudo eles fazem e com a melhor qualidade do mercado. Tá rolando uma promoção para Atléticas da Weblol também, que a cada R$ 1.000 em compras você leva de graça um bandeirão 2x3 lindo, maravilhoso, da Piratas. Então aí, ó, Piratas fecha a daça com a gente também. Também tem os lindos da X-Ter Racer. Tá aí, ó, vocês estão vendo a cadeira Platinum da X-Ter Racer. Cadeiras gamer com o melhor custo-benefício do Brasil. As melhores cadeiras gamer do país são da X-Ter Racer. Vocês estão vendo aí o exemplo da Platinum. Cadeirinha bala. Também vou mostrar para vocês aqui o mais novo lançamento da X-Ter Racer, que é a cadeira Viking, uma cadeira brabíssima aí da XT, certo? Eles estão com esse novo lançamento, uma cadeira linda, ó, Viking Black, toda trabalhada, negócio gringo mesmo. Linda ela, uou. Essa que eu e o Fabrício recebemos aqui, estamos usando, é a cadeira modelo Speed, preto com laranja, aqui, ó, da X-Ter Racer. Confortável demais, uma cadeira excelente. E tá rolando cupom também, cupom WEBOFF, UEBOFF, 10% de desconto na compra da sua cadeira gamer. Então, É isso, velho. Cara, então tá vai aqui, lá, ó, compra, X-Ter Racer. para de ser cabaço, filhão. Ó, só inclina assim, ó. Ó, e eu já volto, inclino e respondo. Fabs, qual a sua opinião sobre a revolta da vacina? Bom, a revolta da vacina foi causada no governo de Rodrigues Alves, né? Assumiu em 1902, lá no Rio de Janeiro, né? Mais informações me chama no privado, tá bom? Sei de tudo, cara, sei de tudo. É ele, fala dele, velho, Chegou fala no dele. radinho aqui, cara. Chegou no radinho. É isso, Morre! guys. É isso, guys. Tarde aí, Tamo Sarinha aí. HTML. Como é que você tá, minha anja? Só agradece. Tamo aí, guys. Obrigado a todo mundo colando aí já no começo. O que você acha da 15 de outubro? Ah, maior do mundo, né, cara? Que você. O cara é jogador, cara. Já falei, mano. Eu sou jogador mais nerdola, né? Eu fui jogar no esportes. O Balsano agora tá migrando aí pro esportes, tá indo pra um Valorante aí. Mas o Balsano, ele é do vôlei, né, gente? É do vôlei aí. É, Belo filho. jogador, diga-se de passagem. Eu tentei entrar pro vôlei, mas não tinha altura suficiente. Vou cancelar vocês em 15 de outubro. O cara que Cancelar vocês. chegou
Chegou no primeiro ano, já era titular, ganhou o quê? Nada. Mas não é nada, eu tô lá, entendeu? Ah, eu ganho o desafio cheerleader, rapaz. Toma, e toma, e vem. Você é louco. Estou bem, você Melhor melhor agora, Sarinha. Qual a sua opinião sobre a queda dos agora. bitcoins? Chama no PV, cara. Arrasta pra cima aí, que eu sei muito sobre bitcoins também, velho. Vou chamar. Elon Musk derrubou foi pouco. A zoeira. Nem sei o que se trata. Pix e bans na tela! Opa, tá Indecisão trocado, peraí. fracassa. É aqui, ó. Aí, Pix e bans na tela da primeira partida da MD3, valendo vaga nas quartas de final da WebLOL, campeonato de League of Legends desenvolvido pela maior e melhor liga de esportes do Brasil, a WebLeague. Do lado esquerdo temos a direito da Wayne, que baniu o Karma já de início, e temos a Avalanche. Do lado direito, o TFPR de Curitiba. Deixa eu ajeitar meu setup aqui rapidinho. Não é justo. Eu tava jogando um Valorantezinho pra fazer minha missão ontem, aí o teclado tá. Porque, né? Eu jogo FPS, né, Na cara? diagonal, Tava na platina diagonal. na É diagonal óbvio. gamer, profissional de FPS. É óbvio. Arrento, varrento. Muda alguma coisa? Não. Não, então é o que eu falei, mano. Eu já comprei tudo no meu PC e eu continuo mesmo elo, velho. Retirado o Shaco do Grabski, não teremos o Shaco do menino Grabski. Retirada também a Tristana, pique muito forte. Do outro lado, baniram os caçadores aí, o Rumble, a Morgana e o suporte da Karma aí do Viniscar, né? Vamos ver qual vai ser o último ban aí do Azus, da equipe da Avalanche. Tamo aí no aguardo. É isso. Certo. Baixei um pouco a sensibilidade, eu vi que a barrinha tava quase estourando. Alistar é banido. Ó, sobrou um Udyr aqui, que eu acho que possa aparecer na mão do Grabski. Sobrou esse Lee Sin que é flex atualmente, né? Tá É, tendo Lee sim. Sin, topo a rodo aí. E é Lee Sin, o primeiro pick da equipe da Wayne. Aparece o Lee Sinzão, o Lee Sin que é um pick. Por muito tempo foi um pick incontestável na jungle, né? Se fosse alguns meses atrás eu olhar e falar, ah, ele sim pro Grabski, mas atualmente ele tá muito forte na rota também. Apareceu uns Lee Sin mid, agora tá aparecendo um monte de Lee Sin top e é realmente bem forte. Ele dá muito dano na fase de rota, os auto-ataques do boneco bate muito. E é Diana na mão do Azus. Achei que ia aparecer um Udyrzão, se bem que pode aparecer ainda na equipe da Wayne. E vem uma Diana na mão do Azus. O Azus que jogou de Diana. Num jogo que a gente viu aqui da Avalanche, ele fez um regaço, irmão. É verdade, velho. Você É lembra? verdade, Baltz. Que é isso aí? Quer rebocar, galera? Galera da Avalanche querendo chegar no reboco? Quer chegar nada, vem de vários, bebê. De lógica. Varus na mão do time aí. Nossa, Da não, Avalanche. silêncio. Oi. Artopson no chat. Uou! Uou, the top beats. Não sei se é o Ele é top beats, monstro. mas ele gosta de jogar um beats pra nós aí direto. Ele curte, ele curte, ele curte. Estamos jogando com Momo is my waifu, né? Vocês estão vendo ali no time da Avalanche. Ah, é Geralmente é verdade. o Shundle, o atirador deles. Ah, Também de colar. Aí, ó, já pingou beat pro é só cara, velho. chamar, que vem, mano. Certo? Momo é o novo ADC da Avalanche? Então. Eu ia falar isso agora, que o Shundle não tá online nessa partida. Apareceu o Momo. E ó, sete escolhido para jogar contra esse Singed. Teremos Singed nas mãos do Revenge na top lane da equipe aí. De direito em. Começamos o dia bem já, né, Fabrício? Ai, que? Como é agora que eu raciocinei, velho? Nossa senhora, mano. Ô, sério, velho. O Wayne só tem psicopata, mano. Eu nunca mais que vou pra Maringá, velho. Tem um main Shaco, agora aparece um maluco de Singed, velho. Ah, não, velho. Só tem esquisito, velho. Tô com medo da Wayne, velho. E o Momo, qual que é do Momo aí, Avalanche? É realmente Não vale um pensar. up aí no time ou é um desfalque? Qual que é a fita? É, o Shundle se mostrou ser um AD muito forte durante a competição, né? Aquele jogo que acabou travando o espectador e a gente não conseguiu assistir lá da final, ele deu um pentakill de Samira, se não me engano. Ele Olha, sempre ficava pela bem nas rede, partidas, o Brasil. score sempre bom, assim. E agora, pra etapa nacional, foi substituído pros playoffs aí, velho. Veremos o que que houve. Se é
Você é um up e um desfalque, né, cara? Joga pro time, o cara é violento. Então é isso. Vamos ver mesmo se é bom. Menino Xundão jogava, hein, rapaz? Opção Avalanche. Bet Avalanche. Direito Way. Vou colocar só Betway, fica mais fácil pra vocês. Bet Avalanche, Betway. É só pedrada, pô. Pior que esse. Ô, Tots, esse Varus aí tá machucando geral, mano. É, esse boneco aí tá viável agora. O Varus tá realmente bem forte. Aparece uma Leona de dupla pra esse Varus. Realmente aí, uma rota inferior com uma. Uma entrada fortíssima, Leona. Do Viniscar consegue segurar todo mundo. Vai entrar aquela flecha do Varus rasgando essa ceninha. Essa cena vai ter que jogar com muita calma. E vem uma Orianna e um Renekton. É Singed de cena no bot? Ah, é Singed de cena no bot. Tá mostrando uma Zoe. Ó, meu Deus, cara. Aparece uma Zoe agora. Zoe, que é um dos campeões preferidos do Alakazams. Fiquei sabendo. Além de ser um pick muito viável do meta, né? Ainda mais com o Sylas banido, o Orianna picada, tinha ali mais o Victor, né? E tinha essa Zoe. A Zoe é um pick que tá muito forte do meta, utilizado muito aí durante o Mid-Season Invitational. E agora aparece na mão da Alakazams, diz ele que é o campeão preferido dele na rota do meio. Já vimos ele jogar de Zoe aqui. Lembra que quando picou, falou, ah, Zoe do Calazans, acabou. E o cara realmente jogou muito bem. Então, Zoe aí pra mão do Alakazams. Greg Legal vai jogar de 7. Greg Legal, que geralmente não é muito legal com os top laners também, né? Mas o Revenge é o strong side dessa equipe aí da Wen. Sempre jogando muito lá na top lane também. Eu acho que a briga do top dessa partida promete, cara. Ah, não. Mano. Olha, eu esses dias peguei umas 3 vezes um Singed de Yumi na bot lane. Eu só não tomei um cacete que eu tava de Vayne, e Vayne é muito forte contra a Singed, mas se fosse qualquer outra DC, velho, ia passar maus bocados aí, velho. Vai ser desse time aí, velho. Meu Deus, cara, sério. Quero ver se isso aqui vai dar certo, cara. Galera da Wayne, vou acreditar em vocês, né? Vamos ver aí mais o draft. Vazou o draft da minha solo kill isso aqui, velho. Que solo aqui do Prata, rapaz, mais respeito comigo, mais respeito do senador, eu suro o papo, e você? É level! Pior Prata, que irmão, é tá tirando? Sou gol de 4-0 pontos, fi. 12 pontos. 0 pontos, não. Fechadas as duas composições, vou começar falando pelo time da UTFPR Curitiba, então, pra depois a gente analisar o outro com um pouco mais de calma. A UTFPR Curitiba jogará de Varus e Leona na bot lane, com uma Zoe no mid, uma Diana na selva e um 7 na rota do topo. Essa é a composição da UTFPR de Curitiba da Avalanche, enquanto direito da Universidade Estadual de Maringá, direito Wen, vai jogar de Senna e Singed na bot lane, uma Orianna no mid, Lee Sin na jungle. A gente falou tanto do Lee Sin ser flexível e ele instalocou e realmente ficou pra selva, e Renekton na top lane. Bom, olhando assim, a comp de direito Wayne tem 3 picks muito fortes do meta, que é o Lee Sin, a Orianna e principalmente o Renekton. O Renekton tá bem roubado. E eles têm 3 campeões com uma prioridade muito grande nesse patch, 3 campeões que estão bem fortes, só que eles têm uma bot lane diferente. Que eu nunca vi, eu não sei como funciona. Não sei real como funciona isso aí. Mano, é qual forte, é, cara. Qual que é a ideia forte. Do Singed do combo Guacena? Não consigo entender. Do outro lado, a gente tem também picks do meta. Eu achei que essa Diana seria um Udyr, mas o Asus optou por trazer essa Diana, que ele já jogou muito bem com esse campeão. A bot lane com o mid, daí os picks de Leona, Varus e Zoe, são 3 picks também muito do meta da equipe da UTF Curitiba. E também muito fortes. E o 7 é bom também. O problema é que jogar contra a Renekton complicado. Paia. Cara. É paia jogar contra a Renekton no patch atual, é isso. Mas o 7 ele consegue ganhar de Renekton se ele jogar direito, né? Se ele jogar certinho, tipo, a brisa do 7 é que ele é facilmente, tipo, ele tem vários counters, só que se o 7 joga
da maneira correta, ele consegue tipo, usar o W no, na hora certa para dar dano e ganhar shield e tal, ele consegue ir virando as trocas. Tipo, ah, cancelar alto do cara, puxando o cara com o E dele. É, ganhando bastante shield, dando dano, true damage com o W. Ele consegue ganhar até dos counters, se o cara, tipo, fizer uma execução muito clean, sabe? É, eu acho que tipo, o early game do set é o mais forte da maioria do, tipo, o early até o level 3 ali, acredito que seja um dos É. mais fortes. Tipo, o Gnar, por exemplo. É, Gnar acaba sendo um pouco chato contra 7, mas é, ali até o level 5, o 7 dá um caceta no Gnar. O Gnar tem mais liberdade pra soltar o bumerangue e tudo mais ali. Mas eu É, acho o que é mais ou 7 é menos a muito mesma coisa que forte. acontece. É, O então. 7 é muito forte no, nos primeiros levels, né? Ele reseta o auto-ataque dele, dando com o seu Q. Então ele dá 1, 2, já dá o Q, 1, 2. O Q dele dá muito dano no começo do jogo. E só aumenta depois. E realmente, essa parada de conseguir cancelar as paradas, tipo, cancela alguma skill, cancela às vezes algum auto, alguma coisa, com o E dele é bem forte. E ainda se puxa, dá o W, dá true damage, ganha shield, enfim. É um campeão bem completo, bem forte, só que em lanes que ele sai em desvantagem, que é o caso contra o Renekton, por exemplo, tem que ser muito bem executado, sabe? O Renekton em específico é muito forte por causa do Fatiar e Picar, né? Que se você passa no cara, ele consegue dar mais um. Consegue dar um dash e depois outro Renekton. E nisso ele consegue escapar de quase tudo que o Sett faz e complica um pouco a vida do menino. Quem não entende nada desse jogo, mas tá aqui pra torcer do mesmo jeito, mano, salve meu caneco! Fica aí que a gente explica tudo certinho quando tá acontecendo. Você vai sair daqui sabendo tudo sobre League of Legends, beleza? Mas Ah, você vai. É basicamente destruir a base do amiguinho antes que ele destrua a sua, matar eles pelo mapa, fazer os objetivos, surge de vez em quando um dragão lindo, surge um barão lá, um arauto, coisa linda, daí os times vão lá, tem que fazer pra garantir uns objetivozinhos e tal. E quem destruir a base do outro antes ganha. É isso. Bem-vindo a Tá solteiro? Não. Summoners Rift. Só o Gabriel Monteiro está solteiro, Só o Gabriel ô, meu Monteiro. caneco. Mais informações arrasta. Posso soltar então? Segundos para liberar. Pode, pode. Começou a primeira partida dessa MD3 entre Direito em UTFPR de Curitiba. Do lado esquerdo dessa tela, o time do lado azul é a galera de Direito da Estadual de Maringá que vem de Revenge, Grabski, Adorable, De Bruyne e Corsa 4 Portas. Cara, o Tomark tá fazendo bastante barulho hoje, velho. Ah, velho, pior que é que meu nariz tá meio trancado, na real. Enquanto o time do lado direito, o time do lado vermelho é a galera da Avalanche, da UTFPR de Curitiba, que vem de Greg Legal, Asus, Alakazams, Momo is my waifu e Vini Scar. Esses são os 10 jogadores que vão jogar essa primeira partida, valendo vaga nas quartas de final dos playoffs da Weblol, etapa nacional da competição. Bom dia, amor. Salve. Bom dia, Mar. Tudo bom? Grabs que Esse começa aqui no seu Singed buff aí. vermelho. Ah, sim, de coisa Esse Singed é boa. bom, velho. Singed Esse Singed é apicultor. bom. Singed de fera, velho. É, mostrando. Cara, vocês não viram, mas o Singed tem 450k de maestria de Singed, velho. É verdade. Qual a premiação? Primeiro lugar do Nacional leva mais de 3K pra casa, velho. É mais de 3 mil reais pro primeiro lugar. Aí tem premiação primeiro, segundo, terceiro. Eu não lembro bem certos valores. Já puxo aqui no Zap e te conto, mano. Vecta, tubarão rebaixado. Opa. O Alakazam já punindo o Adorable no começo do jogo. Abusando do range ali da Zoe com aquela estrela dela, né? Não sei o quê. Já vem, pune um pouco. Estive aqui no detalhe agora a bot lane. Varus com essa skin maravilhosa, o Momo. Enquanto isso, a Diana do Asus já limpou toda o seu bot side. Já fez ali o seu buff azul. Também com os dois campos. E tá passando pra parte de cima agora. Enquanto o Grabs, que ainda não passou pra parte de cima. O Grabs que ainda está fazendo ali o. Ó, acertou a bolha do Soninho, Alakazam. Vai vir causar bastante dano, mas tem um Lee Sin por aqui, hein? Já pega a onda Sonic, ele leva bastante dano. Teve que gastar seu flash, mas o Grabs que vem com flash também. Tá tentando sair como pode, tá com pouquíssima vida. E é First Blood! Para a Nossa. equipe de direito da Wayne.
Tem bet? Tem. Foi peitada ali praticamente. Betway e Bet Avalanche. Já acabou, mas tenta aí as fés. Boa leitura do Grabs, que ali tava terminando de fazer, por sorte ali, tava perto de onde tava rolando o furdunço. Acabou Então, mas. ficando ali só, conseguiu o pezinho, acertou a onda Sonic e pau. Eu acho que o Alakazams não esperava ter um Lee Sin ali, porque a Diana dele já tava no topside, já tinha feito os passarinhos e tava no red, se não me engano. Então ela esperava que o Lee Sin também já tivesse pra parte de cima no mapa, sabe? Como tinha uma ward ali e tal, ele esperava, o cara já chega no blue dele, deve estar pra cima, tranquilo, vou punir ele aqui. Só que o Lee Sin tava um pouco atrasado na jungle e acabou estando no lugar certo, na hora certa. E garantiu esse First Blood aí. Kill nas mãos do Grabski. Primeira kill da partida, fica pra Wayne. Kill na mão do menino. Se a Valente perder o Kito, psicopata. DracoRex, é MD3, irmão. Se a Valente perder, tem mais jogo ainda. Se a Valente ganhar, também tem mais jogo. Greg legal brigando com o Revenge agora. O Revenge vem, acaba tomando o W, mas já puxa o atordoado. Tava com a passiva estacada, consegue causar bastante dano. Mas o Greg legal vira, consegue causar bastante dano ele também. É a briga dos dois top lanes, mas tá chegando o Grabski aqui. Já vem, pega a onda Sonic. O Greg legal leva muito dano. Vai recuando como pode, gasta também o seu flash. Já vem o Revenge juntamente com o Grabski, que consegue o abate. Enquanto isso aqui na bot lane, vem o Engage, vem o Momo juntamente com o Viniscar. Viniscar tá com o hit da torre ainda. Tá por aqui o Singed, causando muito dano. Viniscar teve que gastar seu flash. Entra agora, mas o Singed utiliza a barreira e consegue abate. Já empurra também o Momo. Meu Deus do céu, mas passa a flecha do Momo e garante o abate pra cima do Singed. Corsa, boneco, quatro velho. portas, fez um barulho, hein? O Meta ali Azul o chega. dedo na rapa. O Azus chega, olha o Revenge agora chegando com seu teleporte, já vem pra cima do Greg Legal, ele puxa ele com seu E, tenta causar um pouco de dano com o W, mas não conecta. O Azus chega ali, consegue voar pra cima, olha o dano que causou o Greg Legal, tá, briga com o Revenge tem que tomar... Nossa senhora! O Chicote juntamente com o Q do Renekton causa muito dano e o Renekton gastou o Flash, o Revenge garante o abate pra cima do Greg Legal! Revenge gasta o seu flash e entra embaixo da torre e garante mais um abate em cima do Greg Legal. É isso, cara. Galera, meu Deus, Greg Legal bobeou, já tomou-lhe um solo, Greg Legal aí, sentindo a pressão do menino Revenge, velho. Revenge garante mais um abate aí em cima do menino Greg Legal. A troca tinha começado boa pra ele, tinha rasgado o Renekton ali, como eu falei, resetando aquele auto-ataque, causando bastante dano, só que aí... Ó, agora engage do Viniscar, conseguiu atordoado em cima do Debruninho, ele tá levando bastante dano, vai recuando, chegou o Azus aqui pro gank também, mas também tá por aqui o Grabski. O Azus tá vindo agora, Viniscar tá levando bastante dano, mas veio a flecha do Momo, já bate o Debruninho, onda sônica do Grabski conecta em cima do Viniscar, ele também é abatido. Enquanto isso aqui no top, a briga dos dois top laners, o Revenge acaba atacando o hit da torre, mas já tá level 6. O Greg Legal ainda tava 5. Ah, acaba ficando uma eliminação pra cada lado, cai o Viniscar, cai o Debruninho. E é 5x2 o placar. O Revenge agora entra, vai pra cima do Greg Legal, vai conseguir o atordoado. Vamos ver, o Greg Legal puxa, consegue dar aquele true damage. Teve que gastar ult, o Revenge. Achou que ia ter mais engage aí por parte do Greg Legal. Mas isso foi só aquele baitzinho mesmo. É, o Revenge sentiu a pressão do Greg Legal, que mostrou que também quer jogar. Ó, o Revenge agora vindo pra cima, mas o Greg Legal utiliza God, a sua God. ultimate e consegue o abate, o Revenge! Nossa, que god jogada do Greg, cara. Viu que ia pegar o level 6, começou a se posicionar. A hora que morreu, a Creep já upou a ult. Tudo calculado, cara. Tudo calculado. No detalhe aí, velho. Mas pelo menos pegou 450 de gold do jacaré. Greg ruim? Meu Deus, o Greg jogou muito, cara. É então. Morreu pra neutralizar. O Revenge ainda conseguiu garantir o abate, mas o Greg Legal garante sua primeira no top. Nesse momento, 3-1 para o Revenge, 1-3 para o Greg, que tira o zero ali do seu placar de abates. Consegue abater aí o Revenge. O dragão tá vivo e já é confirmado. É dragão infernal para a equipe da Avalanche, para o TFPR de Curitiba. O próximo dragão é do Oceano, então teremos alma
ou das nuvens ou da montanha nessa partida. Já vem o Alakazans colocando pra dormir aí o menino Adorable. Vem punindo bastante, abusando do range ali da sua estrela. O menino Alakazans. A resposta do time de direito é esse Arauto do Vale que tá sendo feito pelo Grabski, também pelo Revenge. Já tá caindo rápido. O Grabski só vem e retira algumas sentinelas ali da Trimoita. E o Arauto é feito sem maiores problemas. Arauto do Vale confirmado para a equipe da Wen. Arautinho pra equipe da Wen aí, velho. Debruninho agora toma a bolha do seu ninho. Tem o Viniscar por aqui também. Ele leva muito dano. Passa a flecha do Momo e consegue o abate pra cima dele. A bolha do soninho conectou. Chegou o Viniscar atordoando e só passou aquela flecha do Varus pra confirmar mais um abate pra equipe da Avalanche. É, então, velho. Primeiro drag aí pra equipe da Avalanche. Primeiro Arauto pra equipe da Wen. 6x4 em abates. Rapaz! Jogo tá pegado, jogo bom, jogo bonito. Varus tá 3-0-0, né, mano? A gente conhece o dano desse Varus, o Momo tá louco. Momo aí que veio aparecendo só aí nas oitavas agora da galera da Avalanche. A galera falou que foi um up aí no time. Eu tô vendo, hein, moleque é bom. Olha, o Grabski com bastante maldade. O Grabski tá armando uma arapuca ali no top, hein, mas acaba recuando. Bem, não, parou o B. Ele parou o B lá, continua na moita. Continua na moita, entrou o Revenge, vai conseguir atordoado. Já entrou o Grabski também, já segura. A Fúria do Dragão é utilizada, já pega o da Sônica também. Vem pra cima, ligação teammate, tenta virar. Gasta ainda o seu flash. Mas foi só ocultação de cadáver, porque abate nas mãos da Wen, nas mãos de direito. Fica com o Grabski. É, debochado, R flash, tals. Boa play aí do Grabski que ainda conseguiu lançar o Arauto, velho. Utilizou o Arauto agora na top lane. Ficar esperando. Uhum, veio agora o Azus tentar punir alguma coisa aqui no bot. Já gasta seu flash, puxa dois jogadores com o teammate. Vem a bolha de soninho do Alakazans, não conecta. Não acha nenhuma eliminação do outro lado do mapa lá o Azus. E é first break para a equipe da Wen. Cai a primeira torre do top da Avalanche. Greg Legal agora não tem mais sua T1 do top, porque o Arauto foi utilizado e essa torre tá no chão. Ouro adicional nas mãos do Revenge e do Grabski. Alakazans agora acerta a bolha do soninho, mas tá levando bastante dano aqui para o Adorable. Consegue devolver um pouco, o Adorable continua, pune, é a briga dos dois mid laners. Enquanto isso aqui no bot, Momo e Viniscar garantiram algumas barricadas. Vamos ver se ele vai pegar mais uma, consegue pegar três barricadas aí o Momo. Conseguem bastante ouro adicional aí. O Varus com essas barricadas, pune um pouco a rota inferior da equipe aí da Wen. E 7x4 no placar, como você falou, desses 4 abates, 3 estão na mão do Momo, que também tá farmando bem. Você vê ali um 103 de farm pra ele, né, em 11 minutos, tá um farm alto. E do outro lado a gente tem as kills das 7, estão concentradas no Grabski e no Revenge, né. Revenge que solou o menino Greg Legal algumas vezes e o Grabski jogando muito pelo mapa aí. Tá jogando bem. Ah, o Grabski tá flutuando no mapa aí por enquanto, cara. É que realmente tá dificultando bastante o trabalho da Wen aí por culpa desse O Viniscar tá chegando pro gank, já consegue conectar a Lumina Zenith, já vem. Atordou com a ult, entrou também o Azus. Adorable vai tentando sair como pode, mas é abatido. A kill fica com o Azus. Tá louco, velho. Mandou bem aí agora, faltando... Revenge entrando, vai conseguir o atordoado pra cima do Greg Legal. Ele puxa o shield. Gastou o fatiado Picard também, o menino Renekton. Vai ter o dragão daqui 35 segundos. Pode ser o segundo dragão da equipe da Avalanche ou pode ser o primeiro dragão da equipe da Wen. Veremos quem vai ficar com esse objetivo. Agora vi tem um seguinte bot, pai amado. Ger, você viu? O negócio é louco. Opa, o Revenge vem, consegue causar bastante dano no Greg Legal embaixo da torre. Greg Legal se defende como pode, vem tentando conquistar alguns minions. Corsa 4 Porta e Debruninha agora são um alvo. O Azus consegue desviar, mas tem o Grabski por aqui também, hein? Já vem a onda Sônica. O Viniscar tá por aqui, tá caindo o teleporte. Vai entrar
O Graves, que ele teve que sair, passa a flecha do Momo e garante o abate neutralizado. Tá caindo mais um teleporte, chegou pra luta agora o Greg Legal. Vem o Viniscar, continua o engage. Chega as skills do Alakazams, mas acaba caindo. O Viniscar vai longe demais, não teve follow-up no seu time. Acaba sendo eliminado. É posto pra dormir, revende agora pela bolha do soninho. Tá levando bastante dano, o Greg Legal puxa ele. Enquanto isso, o Asus ali era o foco do Debrunin. Acabou levando um pouco de dano, também recuou. Os dois times brigando bastante. O próximo dragão da partida tá vivo. Foi iniciado pelo TFPR de Curitiba. O Alakazams estava ali tentando punir mais um pouco o Revenge. O Adorable também tá por aqui retirando mais sentinelas. Mas esse dragão fica pra equipe da Avalanche. Dragão do oceano para o TFPR de Curitiba. E a alma será das nuvens, Fabrício. É louco, hein, Momo? Beleza de Varus, hein, cara? Teleguiado ali, consegue garantir o abate do Grabs, que teve o neutralizado. Deu neutralizadinha aí pro Varus, mais kill na mão do Momo. O Renekton do Revenge achou que ia... Ah, deixa eu pular nesse cara aqui, velho. Mal sabia ele que ele já tinha item fechado. Deu um pulo pra trás do Renekton. O Renekton não entendeu nada, já chegou a Diana, botou o Renekton pra flashar. Ótima TF aí da equipe da Avalanche. Ótima TF desse Momo, velho. Que cara bom de Varus, velho. Opa, o Viniscar agora tá sendo pego, tomou um da Sônica do Graves, que virou, conseguiu atordoar ele, tem um Momo por aqui, passa a flecha, machuca o Graves, mas ele quer continuar. Já dá mais um Momo da Sônica, vem com a Fúria do Dragão, não consegue acertar o Momo, ele já vira com o ultimate, enraiza o Graves, que consegue sair. Vem agora o Corsa contra a porta, mas vira, atordou o Debrunin, aí o Viniscar, ele tá levando bastante dano, o Momo já utiliza a garra do Espreitador pra sair de perto do Graves, gasta também seu flash, vai passar a flecha, mas o Graves que vem com o flash e garante o abate. Chegou agora o Alakazams, vai ser posto pra dormir, o Graves que tá dentro da moita, mas é abatido pela Diana. Triple kill do Asus! E double kill também pro Grabski. Brilharam os dois caçadores nessa luta, mas no final das contas ficou melhor para o TFPR de Curitiba. É então, cara. É detalhe, né, Draco? Aquela ult da Orianna na última TF ali do Drag não encaixou, né, velho? Primeiro que ela só tinha o target em cima da Diana, que nem ia tirar a life da Diana ali. Segundo que o cara errou, né? Então complicou um pouco a situação, velho. Tem gráfico de ouro? Tem aqui, ó. Dá pra ver o ouro rota-rota, o Artopson. Descarte o ouro ali. Bota o Adorable pra correr. Boa tarde, Tommy. Salve, salve, meu rei. Salve, Tommy. É level. Tá aí na tela o gol de rota-rota. A gente vê algumas vantagens já do Renekton em cima... Do 7 ali, né? Greg Legal tá complicado. 4.400 contra 6.700 do Revenge. Na jungle, a vantagem é do Lee Sin do Grabski também. Apesar do Asus estar 4/0, ele tem 6.300 de ouro. O Grabski tem 7.200. No mid, a vantagem também fica pra Orianna do Adorable. 4.800 pro Alakazam, 5.200 pro Adorable. Só que no bot... Sacanagem. A cena 3.500, o Varus 6.800 e os suportes ali tá à frente também, o Singed, por ter pego essas eliminações, né? Opa, o Graves que agora vem, erra um da Sônica, mas continua vindo pra cima do Asus, já gasta seu golpear, vem com a Fúria do Dragão, levanta o Asus, já pegou mais um mão da Sônica, o Asus gasta seu flash, vai saindo, com essa quatro portas vem, pra trás, vai tentar empurrar, puxa o Viniscar pra perto, ele cai no meio de três jogadores, já é atordoado pelo Revenge, levando bastante dano e quem fica com a bate é o Debrunin, mas passou uma flecha ali do Momo e o Debrunin vai ter que bater em retirada, porque a flecha machucou. A flecha machucou. Sem Shundle e sem Smile, exato. O Smiley também caiu fora. Tá o Adorable jogando. Olha agora o Alakazams, a bolha do soninho não conecta, mas a ultimate do Varus conecta. Tá enraizado o Adorable, mas chegou o Revenge. Vai chegar, atordoar o ADC inimigo. O Momo vai tentando sair como pode, mas leva muito dano e é abatido. A kill fica com o Adorable. É, então, velho. Apesar dos apesares aí... Agora vão levar essa T1 do mid. Nossa, tem Arauto utilizado. Arauto utilizado, o Alakazams entra, causa um pouco de dano. Esse Arauto tá invocado, vai cair essa torre do mid. Não vai ter o que fazer aí a equipe da Avalanche. O Arauto da cabeçada vai ser agora abatido, né? Sem maiores problemas aí. Mas é a segunda torre que a Wayne consegue conquistar. 2-1 em torres nesse momento. Caiu a primeira torre do top lá como First Brick. Caiu a primeira torre do mid também da Avalanche. E a Avalanche respondeu, derrubando a primeira torre do bot da equipe aí da Wayne, nesse momento 2-1 em torres. É...
Aí, Ger, resolve o pepino aí depois da Camila aí, velho. Ela tá louca com a cadeira rosa. Ó, dois coelhos com a cajada só, Ger. Faz esse trâmite pra nós aí, Ger. Tem que usar a cadeira rosinha kawaii, Ger, se tiver. É isso, gente. Chegamos na marca dos 18 minutos de partida, 12 a 9 no placar. O Gold tá 2.000. Na casa dos 2.000 à frente ali é a equipe da Wayne. Em Torres tá 2x1, mas em Dragões tá 2x0 para a equipe da Avalanche. O próximo dragão tá vivo nesse momento e é prontamente iniciado pelo Asus. Quem quer conquistar esse ponto de alma é a equipe da Avalanche. O Graves que conectou uma onda sônica aqui pra cima do Viniscar. O dragão segue sendo feito, mas o time da Wayne tá aqui pra tentar a contestação. Viniscar leva bastante dano, entra no meio de todo mundo, vai ser ultimate. Vem de passe, causa muito dano. A onda sônica também do Adorable dá muito dano e é dizimada a equipe da Avalanche. A onda sônica do Adorable foi incrível, juntamente com a entrada do Revenge. E o time da Avalanche foi deletado. Você tá maluco, cara. Que bela bola, Oriana. Puxou todo mundo pra dentro da bola. Ult da Senna encaixou em simplesmente todos os caras. Aí só entrou galera pra fatiar. Entrou aí o doente do Singed. O Corsinha 4 portas entrou fatiando todo mundo junto com o Renekton. Deu muito boa agora pra equipe da Wayne, que consegue esse primeiro dragão, né, cara? Ia complicar. Ó, agora o Greg legal veio com o TP pelas costas, tava entrando, mas gastou o Flash Revenge. Já utilizou o quebra-passos, deu um pouco de slow, eles querem essa eliminação. Entrou o Viniscar com o Flash, atordoa e é neutralizado! O Revenge, quem fica com a eliminação é o Greg Legal com o seu W. Conseguem cobrar uma kill, conseguem cobrar um neutralizado de um campeão que tava 5/1. É um pouco de ouro adicional na mão do Greg Legal, que tá um pouco magro. Nessa partida, consegue reviver um pouquinho aí com essa eliminação. E sim, o Lucas, é MD3, amigão. MD3, parça. Independente se o time ganhar ou perder, ainda tem uma chance aí de fazer uma reviravolta, velho. Então, com certeza. Cara, esse jogo em si, porra. Eu achei que a equipe da Avalanche ia conseguir garantir esse drag. Já tinha o domínio do Covil ali. Só que, mano, conseguiu entrar muito bem esse dano da Orianna. O Varus simplesmente não conseguiu jogar, o jogo realmente tá na mão desse Varus, porque o Momo tá muito forte, tava com uma certa vantagem aí de gold. Cara, com essa TF aí azedou muito, velho. Conseguiu pegar uma boa vantagem aí a equipe da Wayne, conseguiu garantir aí os 4 casinhos de diferença, que já é diferença suficiente pra dar uma azedada na TF, velho. Chegamos aí na marca dos 20 minutos de partida, 20 minutos e 40 segundos, 16 a 10 no placar. Em Dragões agora está 2x1, porque a Wayne garantiu seu primeiro dragão na partida. A torre está 3x1, porque caiu também a torre do bot, caiu toda a linha de T1 da equipe da Avalanche, enquanto a Avalanche derrubou somente a T1 do bot da equipe aí. Da Wayne, 3x1 em torres, o Gold abriu um pouco mais, estava 2.000 à frente, agora está na casa dos 4.000. A equipe da Wayne abriu mais 2.000 aí. Olha o Asus vindo pra cima do Adorable. O Adorable tá levando bastante dano. Já gasta sua onda de choque. Vai tentando sair. O Asus, enquanto isso, o Alakazans é chutado. Cai de boca em cima do Renekton. E é eliminado! Uma eliminação em cada canto do mapa, Fabrício. Pois é, Graves que lançou o Insec aí. Conseguiu completar o achievement de Lee Sin. Fez o Insec, tá garantido. Bom pique. E ainda... Ai, velho, a Zoizinha tentou flashar, mal sabia ela que tinha um Revenge esperando ela. Tá puxando agora o top a equipe aí da Wayne, tentou levar aquela T3, tentou abrir a base da equipe da Avalanche, mas enquanto isso tinha o Momo empurrando a rota no meio e leva a primeira torre do mid da equipe da Avalanche. 4x2 em torres, caiu a T2 do top da Avalanche, eles respondem derrubando a T1 do mid. 4x2 em torres nesse momento, o Gold segue na casa dos 4 mil de ouro. Olha o Viniscar agora, passou assustou, a lente, viu, né? Viu que tinha um jacaré grande ali na moita. Uma criatura ali no mato assusta mesmo, Viniscar, normal, mano. Temos aí agora o Greg legal, garantindo um pouco de farm, tentando voltar pra partida, ele que tá 2/5, tá na casa dos 25 CS aí, atrás do Revenge. Jogão tá isso aqui. Janho. No momento tá o Wayne, meu caneco.
No momento, quem tá à frente na partida é a Wayne. Eles conquistaram mais torres, estão com ouro à frente, estão com mais abades. Só que em dragões, quem tá à frente é a... é a equipe da Avalanche. Então, no overall da partida, olha agora o Revenge, vai se encontrar com o Azus. O Azus entra pra cima dele, gasta o ultimate, mas é bugado no pin estouro. Entra muito dano do Momo juntamente com a Lakazanz e o Jacaré virou bolsa. Deletado! Oh, yes. O Revenge foi eliminado muito rapidamente e o time da UTFPR de Curitiba já vem para o Barão Nashor, Fabrício. Eles querem esse objetivo, tá sendo feito muito rápido. Tá caindo, vou tirar até um pouco do zoom pra vocês verem. Não vai ter contestação da equipe da Wayne. E é Barão Nashor para a Avalanche. A Wayne responde levando a segunda torre da rota do meio. É T2 do mid da Avalanche destruído enquanto eles faziam o Barão Nashor. Barão pra um lado, T2 do mid do outro. E o próximo dragão nasce em 15 segundos. Vai ter briga, hein, Fabrício? Vai ter briga e que bela boca minha, né, gente? Falei aí que a Wayne tava levando a melhor. Já foi tempo suficiente da Avalanche dar esse pick-off em cima do Revenge e conseguir garantir esse barão, velho. Agora os caras vão ignorar o drag, eles têm a liberdade, têm essa gordurinha ainda. Vão tentar abrir o máximo de mapa, uma bela escolha aí. Não sei se a equipe da Avalanche vai... Olha, os caras vão atrás. Eles não vão tentar fazer esse dragão, eles estão vindo pra cima mesmo, é da equipe da Avalanche. O Graves que vem com a onda Sônica, acaba conectando no Minion, bate em retirada a equipe da Avalanche. Tem o buff do Barão agora, toma a onda Sônica, o Vini Scar, tem que ficar esperto, não pode levar esse Graves que pro meio do seu time. Graves que já vai recuando, vai indo em direção ali ao covil do dragão. Tá os dois times por aqui, em volta dessa rota do meio. Vai limpando a wave como pode aí, vem vindo... as flashes, ó, agora o ultimate do Viniscar utilizada, gasta o flash do De Brunin pra sair. Bolha do Soninho também não conecta. Tentativa de engage da equipe da Avalanche. Foi o ultimate do Viniscar gasta pelo flash aí do De Brunin. Revenge agora vem, passa, consegue recuar, mas a torre tá levando bastante dano. Vai cair a CT2 do mid, enquanto isso o Grabs que vai lá e confirma. Dragão das nuvens para a equipe. Agora entrou o Azus, causa muito dano, deleta! O De Brunin tá caindo o teleporte também, vai chegar o Greg legal pra briga. O De Brunin sumiu pro Azus. A Diana derreteu a garota Senna e o time da Avalanche não recua, tá vindo em direção à base da equipe da Wayne. Essa T3 tá levando bastante dano, tem o buff do Barão Nashor aí nos Minions, juntamente com todo o dano do Azus, do Momo, e cai a T3, começa a abrir a base. Quem abre a base primeiro é a Avalanche, porque tem Super Minions na rota do meio para a Avalanche. Inibidor do meio da Wayne tá no chão, Fabrício. Azus, entre em minha casa e faça um filho comigo, cara. Meu Deus, cara, o que essa Diana tá jogando, moleque. O cara chegou, explodiu o De Brunin e ainda saiu pleno, velho. Conseguiu garantir essa kill aí, que foi importantíssima pra levar esse primeiro inib do mid. O inib do mid que é chato pra caraca. Então vamos ver aí, velho. Singed perdendo, cara. O Singed pode estar perdendo. Do nada ele vai lá, vai enfiar o dedo em alguém lá e vai sair dando risada ainda. Esse boneco é muito tiltante, velho. Tá encaixando lá muito bem. O Varus aí conseguiu uma vantagem em cima dessa bot lane no early game. Isso aí tá sendo o resultado agora desse dano que ele tá conseguindo encaixar na TF. Mas, cara, o Grabsky fez um ótimo trabalho no começo do jogo. A Diana tava um pouco apagada, mas, velho, agora ela começou a aparecer muito, encaixando muito dano, velho. Bizarro. Azus tá realmente muito bem na partida. Nesse mid-game aí, velho, nessa transição do early pro mid-game, ele começou a aparecer muito mais e tá fazendo uma partidaça aí o Azus nesse momento, cara. Tô achando uma partida um pouco mais apagada do Alakazanz, a gente encheu a bola da Zoe dele. Ele tá até causando bastante dano, tal, mas não tá tendo... Olha, agora veio o ultimate do Varus, teve que gastar o flash ali, o Revenge, senão ia ser pego porque tava chegando a tropinha. Tava chegando o Azus juntamente com o Viniscar, teve aí a ultimate do Varus aí do Momo também utilizada. Se o Revenge guarda esse flash aí, era berço pro menino Renekton. Quem joga de Singed? O Corsa. Bolha do Soninho não conecta ali do Alakazanz, tenta jogar pela parede. Vem agora com a sua estrela, causa um pouco de dano. É o Momo juntamente com o Azus empurrando essa rota, mas vem o Revenge agora, limpa a wave de Minions, fica preso ao chão aí. O Azus vai ser empurrado pelo Quartz 4 Porta, é puxado. Tenta sair com essa pro cinturão, dá ultimate, gasta a ampulheta de Zônia, compra tempo aí vivo, gasta o flash pela parede, mas é acompanhado
pela onda sônica do Grabski, que agora conecta, vem pra cima também do Alakazans, vai ser atordoado, entra agora o Viniscar, o Momo vai caetando como pode, vai tentando sair, mas o Grabski tá causando muito dano, já é triple kill pra ele, ele vira, entra agora o Greg Legal, causa muito dano, mas o Grabski ainda tá vivo, vamos ver, o Revenge é quem consegue o abate em cima do Greg Legal, em questão de segundos sobra somente o Viniscar vivo. Tá tentando sair, mas vai ser atordoado pelo Revenge. O Revenge vem já com seu quebra-passos. Consegue aquele slow em cima do Viniscar. Ele tá com pouquíssima vida e é ace da equipe de direito da Wayne. Uma luta incrível do Grabski, hein, Fabrício? É, velho. Ah, o Grabski. Calma, velho. Não precisa ficar com ciúmes, cara. Eu fui lá, enchi a bola de Diana, falei que o Graves estava um pouco parado e o Graves simplesmente desfilou nessa TF, cara. Ele carregou essa TF sozinho, velho. Bizarro tudo que ele fez ali. Conseguiu encaixar um dano rápido em cima da Diana, que é o problema nesse momento. Conseguiu acertar todas as ondas sônicas. Conseguiu flashar do E da Leona. Velho, o cara simplesmente dançou nessa TF. Absurdo. Partidaça faz o Grabski também, 9/2/8 pra ele. Participou em 17 das 22 eliminações do seu time. Jogando muito aí o menino Grabski com esse Lee Sin. Tá com uma itemização forte aí, já fechou a Dança da Morte, já tem o Drenário, já tem aí o Sterak pra ganhar aquele shield também durante a luta. Então aí, ó, Grabski é uma dor de cabeça e uma pedra no sapato da Avalanche. Eles vão ter que cuidar muito desse Lee Sin aí pra conseguir vencer uma luta. O Alakazans vem, tenta punir aí os jogadores na rota do meio, abusando do range aí que tem a Zoe. Uma sim, Kill, quanto tempo dá cada jogo? Você leva 700, não sabe quanto tempo tem o jogo, Kill? Grabs que agora entrou. Veio pra cima ali do Greg Legal, vai nascer o próximo dragão em 5 segundos. Olha, o time da Avalanche vem prontamente pro Barão. Eles acham... Rateiro, hein? Eles acham que a que direito aí foi reto pro dragão, mas eles estavam fazendo o barão e a Wayne já tá por aqui. O Grabski já tava chegando, esse barão foi abortado, não vai ter barão. Abortaram a missão, a equipe da Avalanche já estão saindo fora, mas conectam da Sonic o Grabski, vamos ver se ele vai entrar. Passa a flash, ele não tá levando mais tanto dano, vem a bolha do soninho, também não conecta. Time da Wayne todo concentrado aqui no rio, nessa parte de cima, vem agora o dano ali do Alakazans, entra um pouco pra cima do Grabski. Vai se movimentando todo juntinho aí a equipe da Wayne, Brunin, juntamente com o Quartz 4 Porta, Revenge, Adorable aqui na rota do meio. E o Lee Sin vai sozinho, o Grabski, pra garantir esse dragão, hein? O Grabski sozinho tá fazendo esse dragão. Vai descendo agora de Brunin e Adorable, mas eles já voltam. E já tá rolando pings, quem tá fazendo o barão agora, começa o barão mais uma vez, a equipe da Avalanche. Barão já tá sendo feito, é dragão para direito Wayne, mas eles estão fazendo o barão como resposta à equipe da Avalanche. O barão não tá caindo tão rápido assim. Vai dar briga, o Quartz 4 Porta toma muito dano do Momo e do Alakazans. Leva muito dano, o Revenge tá parado aqui na moita, ele tem a bola da Orianna pra fazer uma entrada, juntamente com a onda de choque do Adorable, tem que ficar esperto. O engage deles é muito forte, mas estão sendo punidos. O Revenge agora é descoberto dentro dessa moita. Estão os dois times aqui brigando. No pouco que tá levando a melhor a equipe da Avalanche. Vem punindo a longa distância aí a equipe da Wayne. Entrou agora o Grabski pra cima do Greg Legal, que vem, vira, puxa ele. Entrou a Alakazans, não consegue conectar dano. Gastou curar ali o De Brunin, achando que o Grabski ia tomar aquela flecha do Momo. A equipe da Wayne agora se concentra aqui nessa rota do meio, vai saindo, batendo em retirada, garantiram o dragão, conseguiram evitar o barão da equipe inimiga. Vão saindo agora como podem, o Grabski vem, já vai dando a volta, vamos ver, e o time da Avalanche vem mais uma vez em direção a esse barão. Colocaram o set pra farmar a rota do topo e vem fazer esse objetivo que é o Barão Nashor. Já tá sendo feito pela equipe da Avalanche, tá por aqui o Grabski, ele sabe do que tá rolando. Tá caindo o teleporte agora do Greg Legal, vai chegar pra briga, o dragão tá sendo feito. Chegou o Greg Legal, dragão com pouquíssimo... Barão com pouquíssima vida. Entrou o 7, mas é Barão Nashor. Para a equipe da Avalanche, vai estourar uma grande luta. O Grabski já sai com pouquíssima vida, entrou o Azus, vai gastar sua ultimate. Entra também o Viniscar, mas é chutado o Azus e acaba caindo o Greg Legal. É que ele está implacável, mas já caiu o Corsa 4 Porta para o Azus também. Adora bom levando muito dano, o Azus está no meio de todo mundo, teve que gastar sua play de zona. Passa a flecha do Momo! É neutralizado aí o Revenge!
Que dano dá o Momo is my wife na luta. Enquanto isso foi Kill Spree do Revenge, porque caiu o Asus no meio de todo mundo. E no fim das contas é 3 kills para um lado, 3 para o outro. Luta sai empatada, mas com um barão para a equipe da Avalanche. É, então, a luta acabou sendo melhor para a equipe da Way por conta desse cancelamento aí desses 3 buffs do Baron. Então, quanto mais kill pegar ali depois do Baron, melhor pra equipe da Wen, que conseguiu sair no 3x3 ali, saiu bem, cara. O que a Wen acho que pecou um pouco foi realmente naquele começo de luta ali, que eles ficaram muito tempo enrolando. A equipe da Avalanche tem muita força de poke com essa Zoe, com esse Varus. Então, assim, se eles forem entrar, tem que entrar de uma vez o Corsa 4 portas usando desse Ghost aí que ele usou agora nessa TF. O Grabs também, mais uma vez, baitou todas as skills do set, cara, fez um trabalho absurdo, conseguiu chutar o maluco no meio da Diana, se eu não me engano, conseguiu encaixar muito dano, velho. É, o Grabs que mais uma boa luta, ele realmente tá jogando muito bem. Foi uma luta de lá e cá, e no final das contas ficou 3x3. Saiu empatada essa teamfight, mas com o Barão aí para a equipe da Avalanche, o Barão ficando para um Azul e para um Varus, né? É realmente interessante. Seria bom se, por exemplo, tivesse ficado um Barão para o Greg legal ali, para ele ter aquele Barão pro Split, né? Para poder ficar empurrando uma rota sozinho lá e ter o buff do Barão para facilitar. Mas ficou aí nos 2 carries, é coisa boa também para a Avalanche. Ficou no Alakazams e também no Momo. O Draco comentou da Zoe que não tá dando hit kill. Realmente o Alakazams não tá tão gigante nessa partida. Ele não tá dando hit kill em ninguém, mas tá incomodando. A bolha do Soninho incomoda bastante. É, só pelo fato de ter uma Zoe do outro lado já é um incômodo, principalmente pro De Bruninho ali, que ainda não tem aquela... Não sei se ele vai fazer um limiar da noite ou algo do tipo, né? O Adorable já fez uma Banshee. É um incômodo total, porque você fica, sabe onde tá a Zoe, sabe que a bolha dela, quando passa pela parede, pega ainda mais longe, então você fica ali com aquele aperto no coração a todo momento, tipo, será que tem uma Zoe aqui? Será que ela vai tacar a bolha? Será que não vai? Tipo agora, o Grabs que conseguiu ali só sair reto, não tomou a bolha, mas é sempre isso, velho. Do nada vem uma bolha da parede e você só leva muito dano. Quantas almas tem a cena? Opa, a bolha do Soninho não conectou, cadê o De Bruninho? 123 almas. Tomou a bolha do Soninho ali. O De Bruninho acabou sendo posto de berço, mas não rolou nada. 35 minutos no relógio. 61 mil de ouro, 62.800 pro outro time. A vantagem não é grande. O jogo segue em aberto. 7 torres a 5 em vantagem para Avalanche. A Avalanche virou em torres agora graças a esse buff do Barão. Conseguiu empurrar algumas rotas, garantir algumas torres. 7 a 5, tá passando. Olha o dano do Alakazams agora para cima do Grabski. Ele tem que tomar cuidado porque o poke da equipe da Avalanche é muito forte. Gasta ultimate agora. O Momo consegue enraizar o Grabski. Ele sai com tranquilidade ali com seu W. Tá passando a flecha, causando bastante dano. A onda sônica do Grabski conecta. Vem pra cima do Viniscar. Ele entra. Entra também o Revenge. Isso era uma grande luta. Mas o Asus da backline derrete o De Bruninho. Já vem com a sua ultimate. Derrete também o Adorable. Que cai aqui, o fica com o Viniscar. Entrou o set agora do Greg Legal. Segurou todo mundo o Greg Legal. É double kill pra ele. Sai somente o Grabski vivo. A luta do Asus foi sensacional, Fabrício! É verdade, tome lá da cá, velho. Dessa vez aí o Grabski não conseguiu ser muito feliz na luta, não conseguiu chutar ninguém, chutou a Leona ali, meio sem rumo o chute do menino. E aí depois morreu com a GA, não conseguiu fazer nada, ao contrário do Asus, né, velho? Meu Deus, cara, que fight do Asus. Asus sucumba. Brabo. Já cai o inibidor da rota do meio. Cai a T3 da rota inferior e também inibidor. Temos Super Minions na rota inferior, também na rota do meio. Greg Legal e Asus agora vão chegando pela rota do topo. Querem levar essa T3, querem abrir toda a base da equipe da Wen e conseguem. Cai todas as torres de inibidor aí da equipe da Wen. Perderam 2 inibidores, perderam a torre do inibidor também. Não tem mais defesa, não tem mais torre. As únicas 2 torres que restam para a Wen são as 2 torres do Nexus. Estamos aí num 9x5 em torres, garantiu o dragão também, a equipe da Avalanche. 3x3 em dragões, o próximo dragão em 4 minutos, certamente é a alma para algum dos times. É, então, velho. O Gold empatou novamente, 66.2 a 66,
tá empatadinho também. Gol de empatadaço em 37 minutos, é um jogo completamente em aberto. Mas a luta do Asus que entrou, conseguiu eliminar o De Bruyne sem gastar sua ultimate. Depois ele volta com um E pra cima do Adorable, aí sim gasta sua ult, causa bastante dano, deleta as duas fontes de dano aí, né? O De Bruyne deleta também o Adorable. O Grabs, que enquanto isso foi eliminado no meio de todo mundo, não conseguiu fazer muita coisa. Tinha ali o Anjo Guardião, mas já caiu cedo na luta. Não viu. Passou a maioria da luta ressurgindo por causa do Anjo Guardião, né? E aí não deu o que fazer. Lutaça aí do Asus, lutaça da Avalanche, que garante essa luta, garante vários objetivos no mapa e agora se sobressai na partida. É verdade, velho. Garante aí uma boa luta o Asus. Asus consegue encaixar essa fight. Mano, foda que a Orianna deu um bom ult, velho. A galera lutou bem também da equipe da Wayne, só que realmente o Asus fez a maior parte aí. Roubou a cena. E o Momo também, eu não consegui perceber muito do dano do Momo nessa TF, mas com certeza ele tem encaixado muito dano com esse Varus aí dele, que também tá forte, velho. Tá vivo o Barão Nashor nesse momento, é o único objetivo online no mapa, já tá sendo feito pela equipe da Avalanche. Já entrou o Asus, chegou por aqui o Momo, tá levando bastante dano, olha o dano que causa a Diana nesse objetivo. O Barão tá caindo rápido demais, tá sendo derretido e é Barão Nashor! Para a equipe da Avalanche. O Alakazam juntamente com o Momo ficaram fazendo aquele trabalho de zone, ficaram punindo os jogadores com suas habilidades. Você vê a vida que saiu, por exemplo, o De Bruyne, menos a metade da vida, tá ali com cerca de 30% da sua vida só pra esse poke do Momo e do Alakazam. Agora o restante do time da Avalanche vem empurrando essa rota do topo, é o único inibidor online, ele já vai ao chão também, tem super minions em todas as rotas. A equipe da Avalanche, o Viniscar agora vai ser puxado pelo Corsa, vamos ver, ele já gasta seu flash, o Corsa não empurra ninguém. Alakazam vem punindo agora com suas habilidades, Hector Grabs, que é um da Sonica Conecta, ele vem pra cima, mas é enraizado pelo Momo, cai no meio de todo mundo, é neutralizado quem ficou aqui, o Alakazam estoura uma luta. Consegue prender ao chão, vê o ultimate agora, onda de choque da Orianna, segura o Asus. Não deixa que aconteça esse engage da equipe da Avalanche. Entrou o Alakazam, limpando aquela onda de minions. Viniscar pisando na frente aqui, tentando um engage a todo custo. Tá por aqui, vindo aquelas flechas também do Momo. É atordoado agora, é posto pra dormir o Corsa 4 porta. Vamos ver, vem o Alakazam. O Revenge agora entra, mas acaba stunando o Minion. É atordoado. Vem o teammate do Asus. Junta todo mundo, juntamente com o Greg Legal. Já cai todo mundo. Sobra somente o Adorable, que tá recuando. E se travou é porque acabou, porque tá 1-0 para o TFBR de Curitiba, pra Avalanche. Ai, cara. Asus, por favor, cara. Me adicione agora no League of Legends e me carrega até o mestre com você, velho. Mandou muito bem o menino Asus, realmente aí. MVP, tinha tudo pra ir pra você, psicopata. Grabs, que tinha tudo pra ir pra você, meu amor. Mas aí veio o Asus e ficou com inveja, com ciúmes. E Asus, vem aqui, meu bebê. Vem aqui que o MVP é seu, meu anjo. Eu vou dar pro Asus. Hoje eu vou dar pro Asus. É isso, cara. MVP da partida, então, vai pro Asus, concordo também. Foi uma partidaça ali do Momo com esse Varus, jogou realmente muito bem, mas o Asus foi muito impactante nas lutas, principalmente naquela que ele entrou, deletou a cena, entrou, deletou a Orianna, venceu a luta ali pro seu time. Então, MVP é o Asus, jogou demais, meus parabéns. 1-0 Avalanche, 1-0 o TFPR Curitiba. Firma, guys. Pode clipar e mandar pro Asus que hoje tem, mano. Eu vou dar pro Asus, é isso. Volta pra tela aqui. Asus, hoje é só nós, hein, pai? Mano, vou até pegar um Red Bull. Jogão, hein? Coisa linda de ver, mano. Coisa linda de ver, velho. Sério, velho. É disso aqui, League of Legends de respeito. Bruninho. De Bruninho. Fala nada pra você, hein, De Bruninho. Azedou um pouco, hein? Deu azia essa cena sua aí. Mas tudo bem, mano. Tudo bem. Tava com bastante alma. O Marçango da UTF, Pato falou, tem que avisar a cena que tem que dar auto-ataque. Olha, o Marçango também gosta, né, Marçango? Gosta de um fogo no parquinho. Né? Mas é true. O Tommy falou ali, faltou carry quando o Lee foi top dando no time. Realmente, eu achei que essa cena não encaixou, velho. Faltou carry pros caras, velho.
Não, não encaixou. Encaixou e é isso. Agora reset, MD3, De Bruyne, você é capaz de coisa melhor. Eu gostei do Corsa, quarto forte no começo do jogo. Enfiou bastante o dedo aí no rabo da molecada. Aí depois ficou meio apagado também, velho. Paga Não nós, teve vou uma pagar. play do Singed que ele ficou vivo, correndo de todo mundo e dando baile. Eu nem vi esse Singed na real, mano. Eu nem lembro dele nas TF, cara. Realmente, Corsa e De Bruyne aí ficaram um pouco apagados nesse jogo. Complicado, complicada situação aí, velho. É, vira complicada aí pra bot lane da equipe da Wayne. Realmente, Momo e Viniscar fizeram uma boa partida, principalmente o Momo ali. O Varus entrou muito bem no jogo. E agora vamos para a segunda partida, hein, velho? Vamos Vamos pro segunda segundo partida game. aí. Já estamos aqui no lobby, eu juntamente com o Fabrício. Vou pegar aqui. O pessoal já tá entrando aqui no lobby também. O Momo já tá aqui. Viniscar, Azus, Revenge, Greg Legal. Olha, sério mesmo, De Bruninho. Bruninho, ó, o que tá faltando pra você aqui. Deixa eu ver o que que eu vou pegar pra você aqui, tá, Bruninho? Vou pegar um de Tropical pra você, tá bom, Bruninho? Ó, isso aqui, De Bruninho, sério, corre logo lá no mercado mais próximo, compra esse aqui, ó. Toma, mano. Tua cena vai começar a dar auto-ataque, irmão. Você tá precisando disso. Papo reto. É Brabo! isso. Nossa, Bolsano. Fala. Fala. Consigo, mano. Muito relaxado. É, X-The Racer é isso, né, mano? Ai, velho, que delícia de cadeira, rapaz. Coisa boa, hein, velho. Cê é louco. Um pouquinho de descanso, um pouquinho de Red Bull, mano. É disso que eu preciso. E usando também o meu manto, né, guys? Piratas aqui, ó. Nome de peso, tá, ó. Vai. Você acha que eu sou jogador barato, moleque? Aqui é X-Fleb, mano. Tem até um logo aqui já, mano. Vai bombar, mano. Em breve aí, todas as lojas aí, a Piratas vai fazer uniformes do X-Fleb. Aí vocês vão comprar a rodo, velho. Ai, não, é boa a Uniformes do cadeira mesmo. X-Plebe é zica, hein? Bom, uniformes do X-Play. Comprem, tá, gente? Mano, ô piratas, começa a fazer roupão escrito X-Play atrás, mano. Verdade mesmo, mano. Eu compraria todos, velho. Fica a Olha, dica, tá? eles estão escolhendo os sides. Tô escolhendo aqui tranquilinho. O pessoal da Wayne já escolheu o blue side, tá tudo certo. Só entrarem no lobby vai ter jogo, velho. Vou aguardar aí, né? Enquanto isso também, né? Vamos fazer nosso merchanzinho pessoal, né, Com Balsa? certeza. Opa, dá licença aqui, mandei o Caster. O que que é esses dois links, Varsas? Conta pra eles. As nossas lives pessoais, fazendo lives de segunda a sexta aí, velho. Jogando LOLzinho, jogando de tudo, certo? Estamos trazendo muito humor e piadas, curtição aí pra vocês. É bem legal, juro. É, se puderem seguir aí, gente, se estiverem gostando do trampo, estiverem gostando das narrações aí e puderem seguir a gente, ajuda muito mesmo de coração. E o Artobson já soltou, dá follow nos casters, mandou um beat, ó. Dá follow na gente, o Artobson falou, velho. Mano, se o Artopson falou, não sou nem louco de ir contra esse aí, velho. Artopson aí, ó, doando aquele um bits de respeito pra gente, pra falar pra vocês seguirem a gente. Então segue lá, cara, você não tá fazendo nada, cara. Só clicar, aí vai estar tá ali do lado depois, segunda a sexta, você vai clicar lá, velho. KKKKK, só racharia, mano. Só racharia. Fala Jogou suas no lanes? monolanes aí pra pensar se eu sigo. Primeiro começa aí, Balsano, se apresentando pro Cara, menino Draco. eu jogo de AD e de top, mano. Jogo de AD carry top sempre. Top é só os Certo. bonecos legal. Sete, Malphite, Ornn, Renekton. Coisa linda. E ADC eu jogo meio de tudo, mas o principal é Chaya, Kai'Sa, Vayne. Você joga de mais alguma coisa, DD? Jogava muito de Lucian, mas Lucian tá podre, então. É, Lucian tá pegado mesmo, cara. Foda. Cara, se tem um BRTT tocando de fundo na live do X-Fleb. É É verdade. verdade, mano. Fica o TikTok do BRTT lá tampando o mapa.
quente, é quente, mano. Eu jogo de Vayne, Vayne, é só. Tipo assim, se deletarem a Vayne, se der rework na Vayne, eu paro de jogar LOL. Então é basicamente isso, velho. Boto Vayne top, boto Vayne mid, boto Vayne jungle, boto Vayne bot. Basicamente é isso. É isso. Mas eu jogo com outras coisas também, tá? É só pedir com jeitinho que eu jogo. Já joguei... Mano, joguei de Yumi no controle esses dias. Deu muita merda, mas eu joguei. Ele joga. Aí ele vai joga lá, aqui, lança, ó. Lança aqui, uma ó, caixa. Ele... Lança uma caixa, assim. Tá, aí minha vai caixa lá. É... Acaba perdendo e fala, não, agora eu vou ganhar. Tem que lançar uma Vayne aqui. Aí ele vai... vou apelar. Mano, pior que a Mayumi não deu certo sometimes. Eu não conseguia clicar de volta no cara, mano. É muito difícil jogar no controle, velho. Não vale a pena... Parece que deu problema no PC ali. Tá dando problema no PC. Aqui no PC, pera aí, o Grabs que falou. Não, tudo bem, mano. Tudo bem. Ô, Fábio, eu adoro, mano. A gente tava falando primeiro aí sobre a revolta das vacinas, a guerra dos canudos. Eu vou correr rapidinho, então, já que tá dando problema no PC do Grabs, que eu preciso muito no banheiro, velho. Ai, vai lá, Balsa, eu assumo. Um litro de água. Fica trocando um pouquinho de ideia com os caras. Eu já volto, gente. É um segundo, sério. Ei, gente. De frente com o X-Pleb. Fiquem vendo a linda XT Racer aqui, ó, velho. Ó, oh, God. Deixa ele aí. E aí, guys? De frente com o X-Pleb, velho. Olha que bacana a interação, velho. O que vocês querem saber? Nada, né? Óbvio. Quem que alguém quer saber alguma coisa de mim? Vocês querem Red Bull? Red Bull, tá, gente? Hoje tem o Sugar Free, tem o açaí, tem o de melancia, que é bom, hein? E o de coco. De melancia e o de coco, não vou dar pra ninguém, não. Melancia e de coco, vocês caem fora. O que você achou do Singed? Uma merda. Ruim demais o Singed do Corsa, mano. Não gostei, velho. Desculpa, tá, Corsa. De verdade, velho. Mas não gostei do seu Singed, velho. Ô, eu botei muita fé. Eu gosto daquela tua skin, eu gosto do tanto de maestria que você tem. 450k, mostra que você é um cara de respeito. Mas não deu risada na cara dos malucos, Corsa. Pega de novo, por favor, mano. Pega de novo o Singed, Corsa, por mim. não falei. Não, escapou sometimes. Escapou, mano. Desculpa, cara. É que eu tava num hype absurdo, velho. A hora que eu vi o Singed, eu gostei muito. Tanto que a primeira play que o Corsa fez, mano, eu fiquei dando muita risada. Porque o Corsa jogou muito. Só que aí depois ele desandou. Corsinha, take my energy, tá, bebê? Seu Corsa 4 portas é muito embaçado, velho. Fabrício, você sabia que as baleias jubárticas são conhecidas também como resgatar as demais? Que são caçadores. Que são caçados por orcas. Pô, obrigado, mano. Massa de verdade a info, velho. O Balsano faz engenharia elétrica. Ou eletrônica. A namorada do Balsano tá aí no chat, ela pode responder. Eu acho que o Balsano tá cagando, tá, gente? Não é xixi, não. Isso aí é número 2, mano, pela demora. Elétrica ou eletrônica. Eu faço mecânica, ninguém quer saber, mas eu faço mecânica, mano. E é o mesmo campus do Balsano, a gente é amiguinho de rolê, muito bacana, velho. Tá soltando, pior que tá, mano, vazou, velho. Caster também faz essas coisas, né, gente? Tá dando problema no PC, o problema tá no PC do Grabs, que aparentemente. Como eu faço pra ser amiguinho de rolê de vocês, mano? Você tem que assistir... Vamos ver... Qual que é o pré-requisito pra ser amiguinho de rolê nosso, mano? Não use drogas, beba socialmente, joga LOLzinho, tem que jogar LOLzinho, tem que estar por dentro do LOLzinho. Sim. Rolê sem drogas, eu não quero. Out, estou fora. Vocês são muito drogas, hein, garotos? Ter assistido pelo menos... 20 episódios de Rick and Morty. Ah, mano, pior que eu não gosto muito de Rick and Morty, velho. Eu vejo... Eu não gosto também, eu nunca assisti direito. Eu falo pelo meme, aumentou muito meu QI, cara.
Referência foda, velho. Eu gosto muito daquele o Fantástico Mundo de... Ih, rapaz, Smilinguido no chat. Que isso, Smilly? Smilly voltou, no... gente. No chat e na partida, né, cara? Então, na partida, no caso. Smilly está de volta, gente. Não, mano, sério, Artopson. Esses dias eu fui trocar ideia com os brother meu, que a gente deu um pinote que tinha feito teste lá do Covid. Não sabia conversar, mano. Não sabia mais conversar, sem zoeira. Eu preciso fazer um curso pra voltar pra sociedade quando acabar. Ó. Uma delícia, é isso. Pô, esse jogo é muito bom, cara. Que vodka, rapaz. Pode. Que vodka, rapaz. Vodka nada. Aqui tá limpo, tá? Isso aqui tá limpo. Zoeiro, zoeiro. É leve. Eu tô limpo, Caicão. Eu tô limpo, mano. Sabia que a lava pode fluir tão rápido quanto um cão na raça gal correndo? Tá assistindo Você Sabia, né? Ah, tô ligado. Você sabia, canal... Mano, é fatos desconhecidos. Tá ficando suspeito nada, irmão. Mostra o chinelo aí. Cara, vazou que eu tô de chinelo, velho. Eu tô parecendo um milionário hoje, velho. Calça, moletom e chinelo, se liga só. Mas eu tô no modelito em casa, né, velho? Tô no modelito fica em casa, velho. Esse aí é o melhor modelo. Pera aí. Vai ter game, hein, velho. Chinelo menor que o pé, rapaz. Vai ter moça? Game. Vou puxar pra tela porque é Pixibans da segunda partida. Os sides seguem os mesmos. O Awen optou por jogar no lado azul. Era o Awen que escolhia o lado dessa partida. Era o Awen que escolheu seu side. Escolheu o lado azul. Banido o Varus do Momo aí, já foi respeitado. Banido também o Shaco do Grabski. Veremos quais vão ser os próximos bans. Se vai ter ban e mais alguma coisa da partida passada. Baniram o Rumble. Será que vão banir a Diana também? Veremos. Ah, eu acho que vem um bom ban da Diana aí, cara. O boneco tá muito forte. Complicado. Nesse dia, a vitória. Lee Sin é banido. Respeitaram o Lee Sin do Grabski, que teve um impacto muito grande na partida. Acabou não vencendo, mas jogou muito bem. E veio o ban agora na Morgana também. Por parte aí da equipe da Wayne. Dois bans em cima do Asus, né, velho? Dois bans em cima do Asus aí. Ficaram. Meteram respeito aí. Os dois jungles realmente foram os destaques da última partida. O Asus aí da equipe da Avalanche contra o doente do Grabski da equipe da Wayne. E é banido o Alistar. Aí por parte da equipe da Avalanche. O Grabski instaloca Olaf. Trouxe o Olaf pra briga, então o Grabski, first pick dele. Trouxe aí esse Olaf pra selva, possivelmente vai ficar mesmo pra mão do Grabski. Pera aí, pra essa que agora jungle. A natureza me chama. Dois palitos. Então. Jarvan é a escolha do Asus pra jogar contra esse Olaf. Teremos Jarvan quarto na selva da equipe aí da Avalanche. E o Vini Scar vai mostrando uma Jinx, agora mudou pra Zaya, vamos ver. E fechou Kog'Maw o Vini Scar, eu tava olhando aqui, respondendo um zap rapidinho. Kog'Maw na equipe aí. Da Avalanche, velho. Momo is my wife. Vai lançar um Kog'Mawzinho, só que a Wei não é boba nem nada. Já veio e retirou a Lulu pra não ter aquela famosa bot lane de Lulu Kog. Não querem deixar. Ontem teve, pra quem assistiu aí a live ontem. Pra quem assistiu a stream ontem, viu que a bot lane da Wasdevils, da UTF-PR de Campo Mourão, utilizou Lulu Kog num jogo e deu muito certo. O Kog'Maw realmente estava bem forte. A resposta, então, para esse Kog'Maw é uma Tristana Lulu.
uma Tristana Lulu aí por parte da... Voltei. Ah, da Wen. E teve Sylas pra mão do Alakazans. Alakazans jogará de Sylas. Teve Kog no lado da Avalanche. Os caras foram lá e já picaram uma Lulu pra tirar essa Lulu Kog. É, God. Eu não tô lendo. Quem vai ganhar? Já me cobraram as bets aqui no chat. Já tô abrindo. Avalanche. Direito, Wen. Bet Wen. Tá aberto. Lulu igual GG, salve Tortes. Pior que Lulu tá roubadinha, viu? Banido então o Darius. Banido também o Volibear aí. Parte das duas equipes. Vamos ver qual vai ser o último ban da equipe da Avalanche. Puxa, olha só o meu tamanho. Retirado o Renekton. Renekton do Revenge que incomodou bastante aí nessa última partida. Agora é banido. E veio o ban no Brown. Pra jogar de dupla com esse Kog'Maw, pra jogar naquele famoso Protect the Kog, né? Protegendo o Kog'Maw pra que ele consiga causar muito dano nas lutas. É retirado também o Brown. É, então. Tem a bot lane aí muito forte, hein, cara. Tristana e Lulu machuca, hein. Não mais que Kog, mas machuca. E vem uma Karma. Vini Scar jogará de Karma com esse Kog'Maw aí, consegue dar um suporte legal. Tem um escudo ali que também dá velocidade de movimento, ajuda o Kog'Maw a bater em retirada, né? A conseguir correr, caitar o inimigo. Então vem aí uma Karma pra mão do Vini Scar e tem Riven na mão do Revenge. Não é ele gostei, que é bom, gostei, Playmaker. É disso que eu tô falando, Revenge. É disso que eu tô falando, mano. E o Smiling Guido vai mostrando uma Orianna, vai fechando uma composição para lutas aí muito forte. Orianna confirmada. Veremos aí o que vem para a mão do Alakazans. Temos... Ah, já tem o Sylas. É Sylas do Alakazans. Falta o pique da top lane. Falta o que vai jogar contra essa Riven. Vamos ver se o Greg Legal... O Greg Legal que jogou de Ornn na... Antigamente, pega e traz um Shogai. Eu lembro que o Ornn do Greg Legal causou quando ele jogou. É, causou. O Set também causou. O Greg Legal fez umas partidas tanto de Set quanto de Ornn. O Braga mandou bem aí, velho. Eu lembro do Revenge ser mono Riven, mas acho que eu tô louco, velho. Não, tô louco não. 80... tá. É que essa Season ele não jogou ainda, ele jogou só 6 jogos de Riven, mas na Season 2020 ele teve 50% de win rate, 57%, 82 vitórias, 61 derrotas. É. Jogou bastante em jogo, sente e cacetada. 2 pentakills, ih, o cara joga de Riven. Joga liso? Joga de Riven. Vai dar pra ver o Riven Revenge aí, duelista? Vai vir pra cima, vai vir pra top lane. Fechadas as duas composições para essa segunda partida da MD3. O time da Wen, o time de direito da Estadual de Maringá, jogará de Tristana e Lulu no bot com uma Orianna no mid, Olaf na selva e Riven na top lane. Enquanto o time da Avalanche, da UTFPR de Curitiba, vem de Kog'Maw e Karma no bot com Sylas na mid lane, Jarvan Quarto na selva e Shogar na top lane. Esses são os 10 campeões escolhidos para essa segunda partida. Lembrando, tá 1-0 para Avalanche. Se a Avalanche vence aqui, está nas quartas de final. Está na próxima fase. Enfrenta a UTFPR de Campo Mourão, quem vencer aqui. Mais um confronto de Conferência Sul. E se a Wen vencer, teremos terceiro game, porque é MD3, né, guys? É MD3, velho. Eu realmente sou bem mais a comp da Wen aqui nesse game. Kog'Maw ficou um pouco devendo aí junto com essa Lulu. A equipe da Wen, lembrando, depois do pique da galera da Avalanche, a Wen conseguiu locar a Lulu antes de pegarem essa Lulu, dando pro Vini Scar. A opção da Karma é uma boa opção. Achei que eles iam optar ou por uma Yumi ou por uma Karma. Veio uma Karmazinha. E como o Balsano disse, há uma velocidade de movimento. Além de dar aquele shieldzinho, então consegue dar um peel legal pro Kog. Nada comparado da Lulu, mas realmente quebra o galho. Mas, cara, Revenge ali, eu realmente não
entendo muito da matchup de Shogar, mas eu consigo enxergar que o Revenge não vai ter certos problemas. Consegue desviar bem ali do knock-up do Shogar. O Jarvan Jungle a gente acha meio meme, tipo... Tem esse Olaf aí que se o Jarvan lutar esse Olaf, tá ferrado. Se ultar essa Tristana, a Tristana pula. Se ultar alguém, a Lulu consegue ultar. O Revenge também consegue pular. Então, meio esquisito aí esse pique. Deve saber o que tá fazendo o menino Azus, né? Não vou criticar o cara, né? Depois do que o cara fez de Diana. Mas, a princípio, não gostei muito desse pique desse Jarvan, velho. Concordo que tinha piques bem melhores do meta. O Grabs que lança... O Olaf rápido, justamente porque os junglers mais fortes do meta aí, o Rumble, a Morgana, foram retirados e aí sobra o Udyr. Ele já lança esse Olaf para que o Udyr, né, tenha um pouco de problema, porque o Olaf é bom contra o Udyr. Ele consegue ele rasgar, não é atordoado pela posição do urso e tal, se vira bem contra o Udyr, então ele já lança esse Olaf. Mas acho que tinha algumas alternativas melhores, talvez até a própria Diana, cara. É, a Diana não foi banida e o moleque fez um ótimo trabalho, a Diana... O Jarvan entra naquela brisa do Protect the Cog da Comp, né? De levantar, dar o cataclismo, segurar os caras, não deixar ninguém chegar no Cog e segurar os malucos pra que o Cog fique batendo e ganhe o jogo. Então vamos ver como vai ser executado, velho, não sei, mas eu concordo que o Jarvan, sei lá, parece que destoou um pouco da Comp. O Cog com Karma, top, show... O Sylas muito forte, um dos midlaners mais fortes do patch atual. E o Shogar, sei lá. O Shogar tem aparecido também, é diferente, cara, sei lá. Uma comp diferenciada. Se no jogo passado a gente teve uma comp diferenciada por parte da Wayne... É, verdade. Que trouxe um Singed, que trouxe umas coisas diferentes. Nesse jogo a gente vai ter coisas diferenciadas aí na Avalanche, que trouxe um Shogar, trouxe um Jarvan. E vamos nessa. Bem kawaii o Corsa, né? Veio de Lulu Guardiã Estelar, muito kawaii aí da parte do Corsa. E muito legal também os 1.234.000 de maestria da Riven do Revenge, né? Bacana. Ah, peraí, mais bacana. Um psicopata? Olha que bacana. Legal. Eu gosto. Então, Kyo, Shogazinho, mano. Shogazinho sem maestria ainda, no seco. Shogazinho no seco do Greg, mano. Alguém tinha falado... Madeira, né? É, velho. O cara é tinchou demais, velho. Tinchou é duro, hein, velho. Cadê a tela, Fábio? É, layout fica zoado no Balsano, tá ligado? A gente passa as ideias aqui da maestria, mas na load screen fica zoado a layout aí por conta Eu só troco a tela quando a partida realmente começa, sabe? E aí fica certinho, ó. Aqui. Esse que vem aqui. Aí. Brasil! Brasil! Começou a segunda partida dessa MD3 valendo vaga nas quartas de final dos playoffs do Nacional da WebLOL. Do lado esquerdo dessa tela do time, do lado azul, é a galera... Opa, peraí, o Alakazam já veio pra cima do Smilee, vai causar bastante dano, é briga level 1, o Grabs que tá por ali, também tá o Revenge com essa Riven. Tá chegando agora o Viniscar e o Corsa 4 porta. É, briga cedo na partida, porque o time do lado esquerdo dessa tela, do lado azul, é a galera de direito da Estadual de Maringá, Jiruen, que vem de Revenge, Grabs, que Smilee em Guido, mudança na line. Vem o Smilee Guido, De Bruni, Corsa 4 porta. Enquanto o time do lado direito dessa tela, o time do lado vermelho é a galera da Avalanche, que vem de Greg Legal, Azus, Alakazans, Momo, Smilewaifu e Viniscar. Esses são os 10 jogadores para essa segunda partida. Lembrando, já vou atualizar o placar, está 1-0 para Avalanche. Tem o placar ali em cima. Vem do lado do placar do jogo. Olha o Kog'Maw, que bonitinho. É, velho, eu falei, cara, o Kog'Maw tem as skins mais bem feitas do jogo, velho. O cara capricha nas skins do Kog, velho. O Kog'Maw é mó legal, cara. Sim, velho, todas as skins do Kog são da hora, velho. Borboleta, até a Jurássica que você criticou ontem, ela é da hora, velho. Não, eu falei da Jurássica, mas... O cara liga o W, o dinossauro fica todo brilhante. Fica brilhando. Assim, é, eu vi depois que você falou, né? É porque, cara, realmente, tipo, antes não tinha o aviso que o W tava ligado. Então era muito roubado, velho. Sim.
Show tem skin se não tiver... O Show tem skin? Se não tiver, torço pro Silas pela skin. Aí, deixa ó. Eu ver aqui. Show tá não seco, tem. Filho. Tá no seco. Tá sem maestria e sem skin. E já foi derretido pelo Revenge. Já levou muito dano no início da partida. A gente tem o gap aí, né? Tanto de skin no top quanto de maestria. De um lado, um KK de maestria. Do outro, zero de maestria. Alerta, alerta. Momo vai fazer build tanque. Será? E olha o Momo já punindo o De Bruyne nesse level 2. Juntamente com o Viniscar. Estamos aí na marca dos 2 minutos e 40 segundos de partida. E o Jarvan aí do Asus está posicionado com um possível gank na rota do meio. Mas colocou uma sentinela, o Smilinguido tá esperto. O menino Smilly entrou e entrou ligeiro. Opa, olha o Lacazanz agora vindo para cima, causando muito dano para cima do Smilinguido. Ele tenta devolver como pode, vai dando seus auto-ataques. Enquanto isso, no detalhe aqui, a briga da top lane, é Greg Legal contra o Revenge. Ele consegue conectar ali a ruptura. Vem causando bastante dano. Olha o Greg Legal. Puniu o menino Revenge. A ruptura conectou, ele virou com auto-ataque, mas agora o Revenge vem, consegue atordoar, vem com um grito, e é First Blood para o Greg Legal, consegue no detalhe o abate em cima do Revenge. Nossa, um KK véio, de maestria não foi o suficiente. Agora o Asus tá chegando pro gank. Já chegou a Lacazanz a conectar a corrente. Veio o combo. O Smilinguido tem que flechar. O flash combo do Asus não conecta. Eles continuam vindo pra cima. Vamos ver se vai dar range. O Smilinguido vai batendo em retirada. Acaba tomando o Q do Lacazanz. Vai saindo. Mas chegou o Olaf por aqui, hein? O Grabs que agora vem pra briga. Vai chegar. Mas vira o Lacazanz. Consegue atordoar ele. Toma também o combo. Leva muito dano. Chegou no salto foguete o De Bruyne. Causando muito dano. A primeira eliminação já ficou com o Corsa Quadruporte. E a outra com o De Bruyne. Duas eliminações para a equipe da Wayne. Moments My Wife subindo agora. Então, manjou o meme? Qual meme? Opa, tá caindo teleporte, chegou a Lacazanz pra luta. Chegou a Lacazanz pra luta, passou reto. Entrou o Momo agora, Viniscar garante a eliminação em cima do Graves, que tá o incendiar ticando na cabeça do Smilinguido. Ele vai bater em retirada, mas consegue sair sem maiores problemas. Que meme que rolou aí, cara, que eu sou tão boomer. Não. Bota a calcinha de lado. Do Hidro, do Hidro. Ah, também tem o... eu sei qual que é. Greg apelão. O Greg tá muito apelão. Olha lá, fala dele. Zero pontos de maestria. Dando trabalho pro Revenge, esse tapão. Olha, agora o Revenge indo pra cima, mas a ruptura conecta. Tá tankando a Wave Revenge, mas ele consegue o abate. E com o Conquistador, juntamente com o Triunfo, Kuro necessário pra sair vivo. É abate para o Revenge, abate na top lane para a Wayne. So close, guys. Revenge também é apelão, velho. Revenge pode ser um pouco duro às vezes, velho. Pai, hidrogênio. Eu sei qual que é isso. A carinha dele quando ela fala isso. Ele é todo bobinho, ele fica bobinho, muito né? Sapeca, velho. Todo bobinho. Todo bobo, velho. Hidro é um excelente jogador de Gangplank aí, velho. Sim. Todos amamos ele, velho. Hidrogen, cola aqui na live. Ó, o Asus agora chegando no gank, já levantou o Smilinguido, ele leva muito dano. É atordoado também pelo Lacazanz e prontamente eliminado. Tinha o Viniscar por aqui ainda, dando escudo, dando velocidade de movimento. É abatido. O jogador da rota do meio da equipe da Wayne acaba caindo o Smilinguido. É mais uma eliminação para a equipe da Avalanche. Nossa, armaram pro menino Smilly, hein, guys. E lá vem o Revenge, hein. O Revenge vem pra cima, ele já tá level 6, acaba tomando a ruptura. O Greg Legal devolve um pouco de dano. Esse tapa com o E ligado ali do Greg Legal juntamente com o aperto dos mortos-vivos causa um dano. Ah, machucando, velho. É só a porrada, velho. O Greg, o Revenge vem com essa Riven aí, toda fofa. Sim, vindo pra cima agora, a ruptura acaba não conectando dessa vez, Revenge joga bem, consegue desviar, vem pra cima, abre seu ultimate, enquanto isso a câmera vem aqui pro bot, onde tá tendo briga, o Grabs que é enraizado, já vem o combo também do Asus, ele tá levando muito dano, tá level 5, acaba sendo eliminado, vem o salto foguete agora do De Bruyne, pula pra cima pra tentar eliminar o Asus, mas não conseguiu achar nenhuma eliminação, tá levando muito dano, e é eliminado! Enquanto isso o Momo My Wife indo pra trás com as quatro portas, quer essa eliminação por tudo, um auto-ataque foi o suficiente, é mais um abate pra UTFPR de Curitiba, fica nas mãos do Momo, enquanto isso lá no top, o Revenge conseguiu solar o Greg Legal, conseguiu o abate pra cima do Shogar. O dragão tá sendo feito e é confirmado, primeiro dragão na partida, dragão da montanha fica pra equipe da Avalanche.
Então, teve uma treta ali, achei que ia acontecer alguma coisa. Ali no top. O Alakazam tá muito online, olha isso, velho. Ah, tá puto o Alakazam, hein, velho. Alakazam onlinezíssimo nessa partida, causando muito dano. E o cara lá no top, a gente encheu a bola dele e foi solado, hein. Ih, F. Alô? Alô, peraí. Tava ajeitando o bagulho aqui. Tranquilo. Lógico. Seguimos, então, chegando na marca dos 8 minutos. Quase chegando nos 8 minutos de partida. 6-4 no placar. Destaque aí para o menino Kog'Maw, Momo is my wife. Agora o Alakazam entrando, causando bastante dano, mas ele toma um dano de choque desmilinguido. Tá por aqui também o Grabsky. Já toma o machado ali do Olaf. O menino Alakazam vai batendo em retirada, tentando sair como pode. Vira, cura um pouco. Vai tentar sair, ganha um pouco de escudo do Viniscar, mas chegou também a bot lane. Da Wayne pra garantir esse abate. É neutralizado o Alakazam, quem ficou a eliminação é o De Bruyne. É mais ouro adicional nas mãos do atirador da Wayne, nas mãos do De Bruyne. É isso, velho. Eita, opa, e o Revenge agora vindo pra cima, é silenciado, toma também a ruptura, é a briga do Greg Legal contra o Revenge. O Greg Legal tá conseguindo devolver muito bem o dano dessa Greg Raven, Legal, né? Tá louco das ideias, mano. Olha, ele chega, dá umas tabef, coloca o Revenge pra cima, o Revenge fica fazendo barulho com essa Raven aí. Já o Greg Legal, full apelão, poucas ideias, já chega, dá um tapinha ali, já tira metade da life e sai fora, velho. Poucas ideias demais o Greg, velho. Dando bem com esse Shogar, hein. É, não tem maestria, mas tá mostrando um domínio do campeão. E o Viniscar, enquanto isso, indo pra cima, gasta seu Q, vem com o W também. Força ali o escudo do quase quatro portas. Vamos ver se ele vai continuar. De Bruyne agora põe a bombinha. Momo Smarafo vem punindo ele. Causa bastante dano. Tem um incêndio articano na cabeça do De Bruyne. Quase quatro portas agora vira o foco. Ele é enraizado pelo Viniscar. Momo Smarafo já pega level 6. Vamos ver. Nossa. O primeiro cuspe conecta, mas ele não tenta mais nenhum. Quase sai duas eliminações aqui nessa bot lane. Momo Smarafo e Viniscar. Vem pra cima. Achei que o Bombas Maiorfo virou pra farmar uns minions ali. Se ele tivesse só continuado batendo no Corsa, ele tinha matado, não tinha? Ah, não sei, velho. Eu acredito que não, por ele não ter o W, né? Eu não sei, na real. Porque também eles não botaram fé que o Flash, o W da Karma ia continuar conectando, não sei. É, pode ser. Depois também o Momo chegou e deu ali logo uma catarrada ali nessa Tristana do Bruninho, que já foi base já, limpar o rosto dele. Sim, tá garantindo várias barricadas. Três agora no bot, hein, velho. Três barricadas para o Momo, que tá 1-0/3. Tem quase 20 de farm a mais ali. Se bem que agora vai pegar uma wave de Bruninho, vai diminuir um pouco essa vantagem, mas tava ali na casa dos 20 de CS à frente. Consegue três barricadas, tá realmente bem forte o menino Kog'Maw nessa partida, velho. É, então, velho. Corsa, quatro portas aí. Eu, De Bruyne, passando mal mais uma vez. Vamos ver, vai. Ó, a ruptura pegando, mas dessa vez o Grabsky tá aqui pra ajudar, hein. E também o Azus. Vai estourar uma briga 2v2, talvez. Vamos ver se o Azus vai continuar. Ele vem, pisa à frente, mas não tentou um combo. Veremos aí se vai ter briga 2x2. Os dois top laners e os dois caçadores brigando aqui nessa rota do topo. Azus tá por aqui pra auxiliar o Greg Legal. Arauto foi utilizado pelo Grabsky. Foi anteriormente feito pela equipe da Wayne. Veio o combo agora do Azus. Entra, tá caindo teleporte. O foco era o Revenge, que já é deletado, abriu o ultimate, tá incontrolável o Graves, que vindo pra cima, tentando eliminação no Azus, mas ele é eliminado pelo Alakazam, que chegou no teleporte, e acaba vingando 2-0. Entrou agora o Viniscar, juntamente com o Momo, leva bastante dano, o Corsa, olha as ultimates utilizadas! Momo is my wife, consegue mais um abate nessa bot lane, o Corsa a 4 porta, acabou tombando. Aciona o seguro que o Corsinha foi de bala. É louco, mano. Tá teleguiado o boost desse. Opa, olha lá, Kazan vindo pra cima. Vai. Força o flash desmilinguido, mas ele vem com o flash. Consegue curar muito e garante o abate. O Alakazam, sensacional. A play da Alakazam vem com flash, cura bastante e garante a vitória nessa troca. Garante a eliminação pra cima do desmilinguido. 4-2 para o menino Alakazam. Ai, cara. Mano, desandou. Pum. Deu uma desandada. Foi muitos abates em poucos minutos. Um monte de abate pra cada lado.
cuidado. Vamos ver. E olha, o Greg já tá bastante tanque, já tá punindo. O Corsa 4 borda vem, pisa à frente. Vai ser enraizado pelo Vini Scar, levando bastante dano aqui do Momo. E aquele Spree acaba ficando com o Asus. A eliminação fica com ele. Quando isso, a ruptura do Greg conecta. Tá botando pressão, tá vindo pra cima do Revenge. Não tá dando sossego pra essa Riven na lane. Não quer nem saber o menino Greg legal. Próximo dragão da partida já tá vivo e tá sendo feito pela equipe da Avalanche. É o Asus e o Vini Scar que vem garantindo esse objetivo. Momo is my wife está lá no bot, garantindo seus minions, farmando a sua rota. Enquanto isso, é segundo dragão na partida, dragão do oceano que fica para a equipe da Avalanche. E a alma será das nuvens, Fabrício. Corsa real. Nossa senhora, para de cuspir um pouco, ô Momo. Momo já começa a mandar emoji, começa a ficar debochado. Uma frisada aqui, deu uma frisada aí, frisou aí. Vamos aguardar aí. Olá, já volta. Brinca com o nosso sentimento não, Liga das Lendas. Não, brinca. Aí voltou. Aí voltou. Ih, já travou. Ah, não. Quinha. Aí voltou. Relaxou, relaxou, gente, relaxou. Estamos aí chegando quase na marca dos 13 minutos de partida. Olha o Lakazanz indo para cima do Smilinguido. Ele acaba recuando novamente, garante ali um farm. Tá chegando por aqui o Asus, já vem com o combo. Levanta o Quase 4 porta, ele tá levando bastante dano. Vem com o ultimate também, mas é empurrado. Cataclisma do Asus utilizado e garante o abate. Enquanto isso chegou o Olaf, tá incontrolável, vindo para cima. Vini Scar toma, olha o ultimate do Smilinguido. Junta todo mundo, mas na passiva do Kog'Maw ele garante o abate para cima do Graves. Que o Momo... Olha, o Smilinguido chegou no teleporte, dá uma ult sensacional, Fabrício. É, então, velho, uma bela bolada aí da Oriana, mete um ult sensacional pra cima, mostra que tá viva ainda a equipe da Wayne, boa entrada do Graves, que vamos ver o que ele vai fazer. Smilinguido joga ali umas boladas na Lakazan, mas nada acontece. É, velho, grande gostosa... Uma boquinha também, quem matar esse Kog agora... Opa, o Alakazam vindo pra cima, já roubou o Shockwave da Orianna, vem pra cima, mas não consegue abate. Teve a ult do Corsa 4 porta pra salvar o Smilinguido e o Revenge chega com seu flash, atordoando e eliminando o Alakazam. É kill para direito, hein, que voltou pra partida, hein? É, voltou pra partida, o Corsa 4 portas acho que entrou em... acordo com o seguro ali, que só tava capotando esse Corsa, agora consegue encaixar, velho. Agora consegue encaixar o Corsa. Toda vez que ia pra tela, tava lá o Momo cuspindo nesse Corsa aí, o Corsa gritando, não dava pra entender nada. Mas mesmo assim, primeira torre aí pra bot lane. Complicado aí, velho. Esse Kog com 120 CS, 3/1/5, tá machucando demais, velho. Lembrando que o primeiro Arauto tinha ficado pra equipe da Wayne, né? Eles soltaram lá naquela rota do topo, ele deu a cabeçada e tudo mais. Mas, mesmo assim, o First Brick, a primeira torre da partida, fica para a equipe da Avalanche, fica nas mãos do Kog, que já tem o Matakraken, já tem uma bota de velocidade de ataque, tá com 120 de CS em 14 minutos, tá jogando muito bem o menino Momo. E vem agora o Lakazanz enraizando o De Bruyne, causando um pouco de dano, é polimorfado, vem com a corrente, atordoa, vem pra cima, olha o dano que causa, vai caetando como pode o De Bruyne, mas ele é eliminado. Enquanto isso no top, o Cataclisma é utilizado, você viu o grito de demócia do Asus? Quente demais, vem agora, roubou o ultimate da Lulu, o Lakazanz tá vindo pra cima, vai ter o cooldown do E, vai vir com a corrente, gasta o flash, o Corsa tá por aqui também, o Grabsky, eles vão tentar cobrar o Lakazanz, tá chegando... Vamos ver o Grabsky, vai continuar vindo pra cima, desvia, utiliza do Glass Eterno, já tá incontrolável o Grabsky, utiliza o ultimate Alakazanz, ele vem pra cima, quer a eliminação do Quase 4 Porta, mas é polimorfado, vira agora no Grabsky, mas é eliminado, jogado ao alto pelo ultimate do Corsa e prontamente eliminado, enquanto está chegando o Asus, levanta o Smilinguido e ele é deletado pelo Momo! Mais uma eliminação para o Kog, cai a primeira torre também da rota do meio da Wayne. É mais uma torre conquistada pela equipe da Avalanche no momento 3-0 em Torres, Fabrício. É, o Momo vem muito forte, velho. Conseguiu quebrar essa torre do bot, rotacionou pro mid, consegue se abaixar no mid, consegue essa primeira torre do mid. Cara, tem total mapa aí nesse começo de jogo, a equipe da Avalanche. Consegue as três primeiras T1s aí no intervalo de muito pouco tempo, 16 minutos de jogo. Já cai bastante torre aí da equipe da Wayne, que precisa começar a reagir, velho.
Realmente, a Wayne até esboçou uma reação, né? Achando umas eliminações pelo mapa, a gente viu uns minutos atrás, mas aí o jogo já voltou pra Avalanche novamente. Avalanche vai lá, conquista eliminações na rota inferior, na rota do meio, pega mais uma torre. Nesse momento, esse 3-0 em torres é o que mais pega. Como você falou, em 15 minutos de partida, se abrir todas as T1, abre um mapa gigantesco, ainda mais já tendo a vantagem dos dois dragões. Sem essas torres fica complicado pra fazer a contenção. E o Viriscar tava tirando mais sentinelas, foi encontrado pelo Graus, que teve que bater em retirada. Utilizou sua Shurelia e meteu o pé, senão ia morrer, hein? Ah, ele capotava ali, velho. A que tá esperto. Mas, velho, os caras tem que dar um jeito nesse Kog, velho. Esse Kog do Momo tá machucando muito nesse jogo, velho. Vai nascer o próximo dragão em 10 segundos. Pode ser o ponto de alma da equipe. Olha o Greg legal. Pisou à frente aqui, mas tem vários jogadores. Já silenciou todo mundo com seu W. Vem agora se movimentando. O dragão vai nascer, já tá vivo. Todo o time da Wayne tá por aqui, mas quem tá fazendo esse dragão é a galera da Avalanche. Dragão caindo rápido, o Grabski tá por aqui. Vamos ver se ele vai tentar o roubo, se ele vai tentar a entrada. Entra agora o Asso, já dá o Cataclismo para cima do De Bruyne, segura todo mundo. Enquanto isso, é focado ali o Momo, mas ele consegue kaitar todo mundo. Revenge agora no meio da galera, mas entrou a Lacazans. Olha, ultimate do Momo! Triple kill pra ele! E ace da galera da Avalanche, que vence uma luta com uma ult do Momo ali, um cuspe, duas eliminações ainda. Kaitou muito bem o Graves, que abateu o terceiro. É triple kill do Momo e fight boa pra equipe da Avalanche, que vem, derruba essa T2 e vem em direção à base. Ou eles vão recuar, vão ver o que vai fazer. Já é ponto de alma pra eles, garantem o terceiro dragão. Estão no Soul Point em 18 minutos de partida. O que tá jogando o Momo is my wife não tá escrito, Fabrício. É, então, velho, a galera da Avalanche aí acho que tava juntando dinheiro todo o começo dessa Web League aí pra pagar o passe desse Momo, porque o moleque é o Neymar do League of Legends aí, é jogador caro, o moleque gospe, anda e vai de lado e gospe, meu amigo, o moleque dá trabalho, velho, que cara bom. O Grabs ainda conseguiu uma boa start. Da Karma foi o suficiente aí pra dar um piozinho pro Momo e pro Momo entrar com todo esse dano pra cima, velho. Realmente, o Grabs que veio no foco certo, tentou eliminar o Momo, tirou ele por alguns segundos da luta, indo pra cima, mas aí a Karma deu o pio necessário pra que o Momo conseguisse kaitar ali o menino Grabs, que eliminou, e aí veio aquele guspe de longe, garantindo duas eliminações. De sai também pra entrada do Asus, conseguiu dar o combo, o Cataclismo em cima do De Bruyne, segurou o atirador inimigo, entrou bem demais também o Alakazans. Então, uma fight muito boa aí da equipe da Avalanche. Fight muito boa, e você vê que apesar dos apesares ali, eu vi o Revenge fazendo muito barulho ali, mas não conseguiu abater ninguém. O Greg Legal também tá conseguindo segurar muito dano e encaixar muito dano também. Greg Legal fazendo um ótimo trabalho aí com esse... Realmente. Opa, o Grebs agora sendo pego, teve que caçar seu flash porque tinha Cataclismo utilizado pelo Asus. Greg Legal agora vindo pra cima aqui do Revenge, já é silenciada a Riven. Arauto utilizado nessa rota do topo. Já vem o combo do Asus. Segura o esmilinguido. Tá indo pra cima, mas a onda de choque é utilizada pela Orianna. Vai saindo como pode o Asus. Levou bastante dano. O Arauto deu a cabeçada. Essa torre tá no chão. T2 do top destruída. O Alakazans também tá por ali, retirando algumas sentinelas. Tirando a visão da equipe da Wayne. O Arauto vai ser abatido. Não vai dar essa cabeçada na T3. E no fim das contas, é torre. T2 do top destruída aí, a Wayne perde mais uma dessas torres, 5-0 em torres nesse momento aí, Fabrício. Complicado, hein? É, então. Complicadíssimo agora. Alakazans vem batendo em retirada agora, utiliza o Glass Eterno em raiz, o Grabski. Miniscar vem punindo um pouco também o caçador inimigo. Alakazans vai passar por aqui agora, vamos ver, ele tem a ultimate da Lulu roubada, pode... jogar todo mundo ao ar, pode ganhar uma vida extra aí o menino Alakazans. Vamos ver, a corrente agora não conecta no Revenge, ele consegue desviar sem maiores problemas. Vai limpando essa onda de minions da rota do meio aí, a equipe da Avalanche. Quer empurrar, querem abrir a base da equipe da Wayne. E o Barão tá vivo e é iniciado pela Avalanche.
Tá sendo feito pelo Momo, juntamente com o Asus. O Alakazam agora dá a volta, o Grabski é pego, gasta ult, fica incontrolável, mas o Momo está dominando. Derreteu o jogador, o Revenge agora atravessa a parede pra conseguir sair vivo, porque tinha ali um Greg legal, dando uma ruptura, tentando eliminação. Voltaram a fazer o Barão, a equipe da Avalanche, o Barão tá caindo rápido, Momo Smile Waifu causa muito dano. O Asus tá por aqui juntamente com o Viniscar também. Viniscar dando aquele escudo, dando aquele suporte para que o seu time garanta esse objetivo gigante na partida. O Barão tá com pouquíssima vida e é confirmado, Barão Nashor para a equipe da Avalanche, Fabrício. É isso aí, velho. Bela play ali da equipe da Avalanche, que tá fazendo um ótimo jogo. Armaram a Arapuca pra cima do Grabs, que caiu. E nem um pato ali, velho. O Grabs não tinha muito o que fazer, tinha que checar esse Barão. Andaram muito bem ali, velho. O Jarva conseguiu fechar ali junto com aquele Sylas, velho. Conseguiram garantir essa kill em cima do Grabs e garantir tranquilamente aí o Barão, velho. Estão falando bastante do Xundas aí. Que o Xundas deixa saudades. Xundas tá de férias. Falando que ele tá de férias, vai voltar semana que vem, não sei o quê. A galera tá falando muito. Aí o Suntime falou que o jogo tá encaminhado, com a Tristana fraca, jogar com Karma e tudo mais. Concordo, irmão. Show com consegue. Olha, agora Cataclismo utilizado pelo Asus. O Grabs que é segurado. Vai chegar o Momo. Tá levando muito dano. Tem a ultimate da Lulu, mas não é o suficiente. E olha o Momo invencível. Entra agora o Alakazam, mas ele toma uma exaustão. Ganha a ultimate da Lulu, que ele mesmo roubou. Vem a onda de choque da Orianna, segura o Viniscar. Ele acaba sendo eliminado pela ultimate do Revenge. Tá por aqui o Greg legal, a ruptura não conecta, porque gasta o flash com essa quatro portas. Mas o Smilinguido fica no meio de todo mundo. Entra o Alakazam, gasta o flash agora o Smilinguido. Flash do Greg legal e a ultimate é engolido. O Smilinguido cai até 3 do mid. O inibidor também é destruído. Tem super minions na rota do meio aí. Olha o Greg legal. Para, dança, faz gracinha, porque o inibidor do meio tá destruído, tem super minions na rota do meio. A equipe da Avalanche, próximo dragão tá vivo e vai ser feito também por eles. Pode ser a alma da Avalanche. Alakazam para, leva essa T2 agora da rota inferior. T2 do bot também destruída. 7-0 em torres nesse momento. Momo Smilefo vem, rouba o buff vermelho ainda do Grasso, que complica mais ainda a vida do caçador inimigo. O dragão vai ser confirmado e é a alma do dragão das nuvens para a equipe da Avalanche, Fabrício. É, isso aí, velho. Cara, Alakazam totalmente apelão ali, totalmente disrespect, flashou no meio de três sozinho, depois chegou o follow-up ali, o ult do Sylas que tava com o ult da Lulu, conseguiu dar o pio pro Alakazam apelão, chegar arregaçando essa galera aí e conseguir garantir esse inib do mid, conseguir abates, velho. Tá complicadíssimo pra equipe da Wayne, velho. Então, velho, teve um comentário aí que falaram que o ult do Jarvan segura o ult do Olaf. Beleza, isso é válido. Só que eu achei que o Olaf ia conseguir uma certa vantagem. Se coloca ele na Cataclisma, tá ferrado. Mas no caso ali, velho, o J4 tá muito na frente, velho. Pode fazer o que quiser com o Grabski, velho. Fica segurando o Grabski enquanto todo mundo, inclusive aí o nosso grande Momo, sai cuspindo na cara dos inimigos aí. É isso, 26-11 no placar de abates. Estamos quase chegando na marca dos 25 minutos de partida. Já conquistou todos os 4 dragões da partida até o momento, a equipe da Avalanche. 4-0 em dragões, tem a alma das nuvens aí, o Gold já passou da casa dos 10 mil, 39 mil para um lado, 51 para o outro. 7-0 em torres, realmente a vida aqui da Wayne tá muito complicada, velho. O time da Avalanche está com um pé nas quartas de final aí, velho. Então, opa, o Alakazam tá entrando, atordoando o Grabs, que segurando ele. Entra agora o Asus com o Cataclismo, segura 3 jogadores, mas o De Bruyne consegue saltar. Vem a onda de choque, segura 2 jogadores. Vem agora o Alakazam, já gasta o seu ultimate também. O Viniscar consegue garantir o abate em cima do Grabs, que entra o Alakazam, segura o Smilinguido. Enquanto o Momo abate ali, a Lulu entra agora também. O Alakazam abate o De Bruyne, é double kill dele, o que joga esse Sylas. Do Alakazam é liso, juntamente com o Momo, garantir vários abates. Sobra somente o Revenge, que tá tentando sair, tá saindo pela rota do meio. O Alakazam ganha velocidade de movimento pelo Viniscar, enraizado pelo Glacier Eterno e eliminado. Quem fica com o abate é o Viniscar. E agora é só fechar o jogo. Já cai o inibidor do meio do top.
A primeira torre do Nexus é o foco, vai ser destruído. O Greg Legal tá ali, dançando, tancando a torre. Já sabe que tá nas quartas de final. É só fechar o jogo. Eles vêm brincando agora com o time da Wen, vem eliminando, tentando eliminar os jogadores dentro da base. E olha, o Momo mata o cara dentro da base. Tá muito forte esse Kog'Maw. Meu amigo. E se travou é porque a